Alô. E aí, mulher, parabéns pelo 5K. Ai, muito mais que merecido, que venha muito, muito dobro, triplo, quádruplo. Ai, mulher, Que venha tomara. muitíssimo. Muito obrigada. Eu já vi que tu foi apocalíptica. Vamos! Vou responder. Não vou fingir demência, fingir que eu não vi. Meu Deus. E aí, gente, oi, Matheus, oi, Raiden, oi, Luiz. Quem mais? Oi, Álvaro, oi, Mono, oi, João, oi, Aizinha, oi, Léo, oi, Empresium. Tudo bem, gente? Obrigada pela parabenização. Já tá no jogo, mulher? Já. Tá, peraí. Eu clicando no coisa errado. Oi, deixa eu ver, não vi o nome. Oi, Ravel. Oi, Ma. Obrigada, gente. Gente, tem post na comunidade para quem quiser fazer perguntinhas. A Cru foi logo apocalíptica, que eu amo. Ela logo jogou. Ai, mulher, não fala comigo, tu tem a Liro. Que horror. Tu viu meu Abrindo Essências, mulher? Nossa, mulher, eu vi. Ai, eu fiquei tão triste, porque, tipo Vê logo o assim. professor, né? Eu tinha até um ranking. Ou para mim seria a Cord, né? A Liro também tava muito que bem. E até o Oxybey, porque é um boneco que eu uso. Aí eu Sim. só não queria aquilo, velho. Só aquilo que eu não queria, juro. E pra eu pegar outra garantido, eu teria que abrir mais 30 e pouco, 35, alguma coisa assim. E aí eu teria que desembolsar 150 pila pra abrir mais ou Mas menos será que essa tem garantida. muitas na loja de pés? Não. Eu não sei se tu tá vendo a live, deixa eu ver onde é que eu tô, inclusive. Eu tô 1627, tem uma aqui a oito casas. Aí a outra é rosa, essa daqui é azul, né? Aí Sim. só 1676. Aí tem É, depois algumas, começa a ficar mas pouco. começa a ficar bem escassinho. E eu não acho É. que eu chego. Isso que é o fim. Meu Deus. Oi, Rezinho. Oi, Arthur. Que boy. E o real boneco, né? Nem tanto a skin, né? Sim, é justamente por isso. É isso que me deu raiva. Porque é um boneco que é Nossa. inútil, velho. Ninguém usa. Sim. E pra mim, com lag, tem nem condição, velho, de dar uma casquinha. Horrível, horrível, horrível. Mas, mulher, tu fez mesmo kakegurui pra essa porra aqui, né? Foi. Essa merda veio por último. Que ódio. Eu capaz de eu meter dinheiro e a cor de ser a última minha. Só de Já ódio. pensou? Vi a Liro, vi o Arce, foi a corte. Mas se eu tivesse, o mal que eu não consegui nem receber esse mês. Eu vou conseguir receber mês que vem, pra ter uma ideia. Se eu conseguisse, pelo menos talvez eu ia tentar emprestar de alguém, sei lá, pra poder colocar, tentar pegar a cordeneira, porque olha. Sim. Eu queria do professor. E peguei, não, meu bem. Ai, gente, é triste o fim de quem pega e não. Tipo assim, não é a que você quer. Oi, Sebastião. Pra ti veio primeiro quem, mulher? Quando tu pegou, quando Primeiro eu não veio o avisei. professor. Ai, mulher. É só porque ele não tem skin aí, tão dando. É, Toma meio essa pai. merda. Tá, tem um cowboy. Peguei o celular novo, agora eu vou poder assistir a live enquanto jogo DBD. E quando tiver no horário de ter custom duo, eu abro meu IDV no tablet. Olha aí. Também teve que pagar para conseguir a Cord. Consegui todas as inspirações, menos a Cord. Dei meu dinheiro na Cord. Eita, João. Oi, Akane. Depois eu comento no post. Tem que estudar para prova antes. Beleza. Eu queria a Cord e não peguei. E pior que eu acho que teve tanta gente que ganhou a Cord, que eu vi tanta gente com a Cord. Meu Deus. Sério. E é tudo gente que não é nem main cord, caralho. Ai, que ódio. Não tem skin, vou tentar pegar. Ainda tô na luta pra pegar o S da bicha. E bore. Tchau, Akane. Obrigada. Abri 37, não ganhei um emote nessa série besta. Ah, muito menos. Sei lá, perto da fábrica. Tô perto das duas paletes. Deixa eu subir.
Já tem gente aqui, a porra do cowboy. Ó, oh, tô vendo aqui já. Ui, tá travada. Eu acho que é aquela merda, mulher. Ai, mano, tá travando um monte. Que merda é essa? Aham. Consegui nem andar. Tá foda aqui. É violino. Senhora, que lixo. Deixa eu ver como é que tá meu... Minha bateria tá 89%. Vou tirar essa bosta. Eu queria que desse pra mostrar o rostinho. Nossa, mano, que cara bom, né? Anota esse lixo. Peraí, que eu vou já ir. A minha vai ficar na metade aqui. Ixi. Caralho, velho, tá muito estranho que esse moleque tá jogando. Eita, mulher. Será que o cowboy vai? Não sei, qualquer coisa salva depois da meia, bem depois. Tô pedindo um help pra ver se ele vai. Eu acho que ele vai. Porque qualquer coisa, se ele conseguir te salvar e ficar em cima de ti, mesmo que for depois da meia, talvez eu ajude com um tiro depois. Ele tá tentando até usar o laço pra chegar antes. Só que ele não chega antes da meia, não. Deixa eu ver se... Ih, acho que já viu. Tentar ir indo pra quem sabe tentar ajudar. Ele tá vendo. Eita, meu Deus. Ah, perdeu. A dungeon no meio. O ruim é que ele não bateu. Ai, foi tudo. Bateu. Onde tu tá, mulher? Tô aqui. Ele tá se escondendo do tiro, vai, mulher. Tá. Tentar ir pra fábrica. Toma, filho da puta. Foi tudo. Vai fazer... Nossa, olha o tamanho mostra. Da nota que ele ia jogar, viado. Meu pai. Eu acho que o cowboy tá indo junto. Um nerd do caralho. Eu tô na máquina do meio. O cowboy tá indo junto pra tentar te laçar, eu acho. Ai, foi quase, porque eu tomo no cu. Ele já tem full, né? Uhum. Eu e o Freezer, a gente tá tentando fazer as duas últimas. Ah, já cai agora. O cowboy não tá por aí? Tá aqui. Ai, se ele laçar, seria tudo. Não, não consegui. Essa porra tá com estrago no cu do pai dele, porque não mexeu um pouco que fosse. Eu sempre uso estrago 3 e nem se mexeu. Ele chegou perto de mim, eu laguei pra caralho, se fudeu. Eu tô achando muito estranho esse Hunter, sinceramente. Ah, deu no meio. Fudeu pra caralho agora ele. Deu TP. TP. No prison, né? Cadê o cowboy? Deixa eu ver. Tá indo pra aí. Onde tá o prison? Eita, meu Deus. Esse cara, ele é muito estranho, é muito boa a jota dele, mulher. São umas jotas muito estranhas, não sei. Esse cara com certeza tem ping verde. O negócio é que ele tá lagando a gente junto. Também tem isso. Ele chegou perto de mim, porra. O primeiro momento que eu laguei foi quando eu tava perto dos dois paletes também, que na hora que tu falou que o Hunter tava contigo. Sim. Eu vou esperar. Tá quanta máquina? 20 ainda. Vale a pena, porque o Tide vai dar uma segurada no final da partida, se eu conseguir salvar. É. Parece 4 ainda. Mas tá acelerado já, né? Uhum. Ele perdeu a nota. Só que é muito rápido que vem, viado. É, cuidado de 0 segundos. Olha isso, velho. Antes de novo, que ele pudesse jogar. Ai, agora a onda. Foi Ai, tudo. Desviou. Ele vai querer derrubar só na nota. Sim.
Era bom menino pra, sei lá, pra uma janela. Bater um pallet. Ó. E ele já tem TP. Tá. Mas adianta. Eita, caralho, ele travou na porra da pallet. Essa porra desse rato não se trava. Agora é o survival. É, mas ele fica pelo meio. Tá 44 lá. Eu acho que ele vai olhar ali primeiro pra depois dar TP. Ele já abriu. Get out! Sai, menino! Ele tá lá! Ah, Jesus! Meu Deus! Eu vou dar um reporte só de praxe. Eu vou dar reporte também. Ah, não. Vai lá, gato. Isso é muito estranho. Pariu. Eu salvei antes que ele tivesse nota, que senão ia me fuder. Esses dias caí com uma gueixa que era só chegar perto dela que meu ping ia para as alturas, mas não acontecia com o meu duo. Só comigo o cowboy. Eu não sei se era cheat ou não. Cara, assim, não sei o que, que era isso aqui, mas tipo assim, às vezes em que eu laguei foi que o Hunter tava perto de mim, que deu umas travadas, e eu travei junto com a crew na hora que ele chegou perto. Sim. Da crew, e eu também tava por ali por perto, que eu tava passando. E ele nem perto. Tava, de com nada é esse, nem skin, nem acessório. Sim. Aí quando ele voltou a chegar perto de mim, eu começou a travar de novo, entendi nada. Desviando do Hunter, olha o recalque passando, desviei. Ele é 24 de violinista. Ok, então. Aí, às vezes, quando eu vejo o Bana de saco, me dá comichão. Só porque eu odeio essa boneca. Vai junto. Vai começar, tormenta. Vai meter em Chantres. Espero que não. Ah. Meu Deus! Meu puta Deus! Puta que pariu! Eu disse, foda-se. Oi, Pedro! Vamos jogar aí. Nem vai fazer gameplay com aquele lixo de skin, né? Olha, sinceramente, eu não tô com vontade, não. Eu não tô com vontade porque... Ai, o boneco é muito tosco. Aí, tipo, pra ganhar a skin que eu nem queria, foda. Se fosse o Daxy Baby, já tinha até gameplay, pelo menos, pronta. Eu achei até uma gracinha, o jeito que ele anda com a pazinha. É. O jeito que ele bate com a pá. E eu achei da hora. A árvore também, bem interessante, é, né? É, isso que eu ia falar, a árvore ser um túmulo, eu amei. Engraçado que quando eu vi, foi a que eu menos gostei. Eu achei bem tosca, mas olhando depois as play do povo, eu achei muito da hora. É, eu também, mudei de opinião. Não somos confiáveis. Opinião muda, gente. Oi, Benten. Cara, eu tô no estado. Tô no hospital. Deixa eu ver. É, Axie Baby, ele tá ali nas ruínas e tá... O Benten aí na sete. Subindo pra cá. E eu continuo travando. Eu também, tá estranho. Mano, cadê a porra da árvore que tava aqui? Eu não sei se ele vai vir em mim, porque eu tô na máquina quebrada. Ele tá vindo. Ai, viado. Pior que esse fogo, ele entrega a gente. Ah! Aí é foda. Quando ele puxa, eu não consigo voltar, porque trava. Ah! Aí a coruja não vem, é foda. Eu tô travando muito, gente. Não sei que merda que é essa, não. E o MS não tá alto. Já meu tá. Vou tentar aí. Acho melhor focar, mulher. Mas tem coruja, ah, né, ainda? Tem. Real. Faz o seguinte, se tu puder, depois tu me salvar, que eu vou correr pra mesma área que eu tava ali, eu acho. Quebra essa merda aí.
e bater na cabeça. Tá. Se ele sair daqui, tentar bater em mim. Ah! Que lindo! Que lindo, hein, jogo? Maravilhoso. Engraçado que o Hunter parece que ele tem a porra de uma previsão de futuro no cu dele. Ele não previu que eu fosse usar a coruja a primeira vez que ele me irritou e me derrubou. Dessa vez ele simplesmente nem levantou a mão pra me bater. Meu Deus. É, só deixar morrer. Agora é que eu não tenho nem 5% de uma coruja. Muito ruim. Não, filho, sai daqui. Ai, travou tudo. O ping tá mais vermelho do que a puta que pariu. O ping tá muito vermelho, mulher. Meu Deus. Sai daqui. O que que tu vai fazer? Não vai fazer nada. O cara esperando atrás da árvore como se fosse dar um tiro. Tá indo aí pra dentro. Foi nele. Vai matar o boneco, eu acho. Matou. Subiu. Daí outra piada que tem. Ele não usou piper nem nada. Deixa eu TP o blink. Eu achei que tá de blink. A gente está onde? Que ela não mandou mensagem. Ela tá na estátua, terminou agora. Ah, sim. Nossa, velho, ela usou tão bonitinho. Não, na verdade ele usou adiantado. O Hunter demorou pra ter. Ele previu bonito, mas o Hunter demorou a bater. Se a gente tivesse batido na hora que deu o blink, a gente tinha conseguido evitar. A doida tá indo salvar. Mata logo outra. Não tem Cypher Bolt, eu nem comecei nada. A menina, eu acho que foi embora. Ela foi embora. Eu tô chamando ela pra cá. Ah. O menino ainda tá com ele nas ruínas. Nossa, ela perdeu ele de vista. Voltou, achou. Nossa, a menina tá com dois fogos. Que merda é essa? É assim mesmo, é? É, quantas áreas corruptas tu sair, fogo. Caralho. Saído de duas. Aí vem dois fogos. E o menino também deve estar cheio de fogo. Pior que ele não tá com fogo, menino. Se é eu, tô com fogo até no cu. Tá, prime. Tá, o menino ele tá entrando no hospital. Só que agora ele vai ficar com fogo. Agora ele precisa ter cuidado. Ele vai querer derrubar no fogo. Não, errou. Derrubou. Foi no hit? Foi. Foi. Nossa, velho, que cara babado. Largou ele, eu dele. Acho. Uhum. Largou ele, a mulher tá indo pro portão da cúpula. Tá, tô vendo. Deixa eu ver se ela vira em mim. A gente antes tá escondido ali no negócio. Não, foi lá. Ah! Ela tomou um hit de pallet. Agora, como ele viu que ela tava ali, só Deus sabe. Sinceramente, eu não sei como ele viu, porque ela tava agachada. A menos que ele tenha visto de longe, mas tipo, eu fiquei na onda agora. O menino tá escondido na cúpula. É, ele vai ter que salvar, porque eu vou abrir aqui. E o X-Boy tá indo em direção... Ele tá olhando dentro do hospital. Que deve... Ah! Meu Deus do céu, véi.
Nem que eu quisesse, chegaria lá a tempo. Não pegaria na hora. Agora ele vai dar serpente. Conseguiu fugir? Consegui. Mano, o jogo tá podre, que merda é tá essa? Tá horrível. Nossa, mas ele caitou bem o Patient, realmente. Nossa, ele caitou demais, que porra. Mas sinceramente, eu não sei como o Hunter viu essa menina ali não, mulher. Oxe. Ela tava agachada. Será que não tem não rastro? Tempo. Ela tava agachada fazia um tempo, ele ainda tava lá na frente da porta. Aí ele subiu, colocou uma árvore no meio daquelas pallets lá, onde ele derrubou, tipo, uns três pallets. Aí ele veio pra pallet já dando hit. Meu Deus. Oi, Shadow. Não tem lacres. Se ela não tivesse se escondido, porque ela ainda tem um macaquinho, ela conseguiria segurar mais. Sim. Do que ter se escondido. Kite não ganha jogo. O meu é que não ganha mesmo. E tu, mulher, com esse bicho morto aí na mão? Não é. Tu super taxidermista. Isso porque esse aplicativo tá atualizado, mas é uma bomba. Deixa eu escrever aqui, se não... Voltou. Galera, deixem like na live. Oi, Rami. Foi só um susto, exato. Oi, Kleber. O Bancacru tem um bicho morto e eu tenho um boneco de voodoo, que é o Mini Orfeu. Que ela carrega, então é o meu bonequinho de voodoo. Sim. Ah, eu amo essas pedras que ficam saindo dela. Ah, eu também acho linda. Muito lindo. Vai se abrindo e vai virando umas florzinhas, se tu reparar. É. Coisa mais rica. Nem parece o demônio. Já tava desesperada. A Little, quando tá no sobrevivente, ela vira assim, achei fofo muito. Pelo pessoal da Enchantress. Aff, o negócio indo sozinho. O que é que tem a questão da Enchantress? E essa ex-habilidade nova? Não sei, eu acho que não. Ever sleeping. Aí a peixe nunca está open. Oh, que ódio. Não dá de skin essa porra dessa skin. Acho que tá levando meu leg lá para as alturas. Jura, embalme. Não falou mentiras. Vai lá, Luiz Flávio, faça seu serviço ali no embalme. Já caíram com o Reaper com a skin do crossover. Eu levei um susto de tão alto que a risada dele. Eu caí uma vez hoje. Ela ficou parada por um bom tempo. O rastro estava acumulado e dava pra ver um pouco através da caixa. Tem certeza? Que eu vi ela abaixada por um bom tempo. E abaixada não tem rastro. Oi, Snake. Já fiz. Obrigada, Luiz Flávio. Galera que ainda não fez as perguntinhas, tem lá um post na comunidade pra fazer perguntinhas. Então vão lá. E você usa o embalmer, amor. A moral. Pra falar. Ah, tipo assim, ah, ó, não tomei meu Rivotril hoje. Vou entrar ali e vou ofender os outros. É, você é imbecil, você é babaca. O Vasco, que é legal ser babaca, meu pai amado. É falta de remédio, mulher. É. Cara, só pode. Eu acho que o Hunter nasceu pra lá da gueixa. Não, tá aqui! Eu acho que é o Chang. Tava no Cime. É o Chang. Ai, gay. Me prendi. Mas ele tá no branco ou no preto? No branco.
dou logo é o tiro. Ai, eu queria tanto um itemzinho. Acho que ele deve estar dando TP, mulher. Tá. Não, não tá não. Pera, ele tá de Piper. Meu Deus, olha que demora pra essa máquina abrir, caralho. Ai, ele tá usando um negócio pra chegar perto de mim, que lixo. Ai, me prendi. Claro que eu me prendi nessa porra. Arrasou. Lagada. Mas enfim. Ele foi embora, eu acho, mulher. Não, não sei. Sério? Não, tá aqui. Só que eu tô bem lenta. Lenta que essa porra. Ai, não prendi! Não, viado! Meu Deus, eu tô me prendendo em tudo que é merda, gay! Eu acho que esse jogo que tá fudido de lag, eu tô entrando nas coisas porque eu tô me prendendo no nada. Meu pai. Em lugar que não é pra mim, porque eu tô me fundindo no cenário. Então tá, eu tenho que ir. Ó, oh, tá. Espero que ninguém... Ai, tem alguém perto, véi. Vá se fuder. Oi, Léo. Oh, meu Deus, o cara levou. Eu não vou salvar agora, não. Tá muito cedo. Fazer um café. Agora eu vou, que ele tá longe. Ah, ele já tá full, bicho. Que merda, hein? Pegou ali! Vai tancar. Ui! Tudo. Deixa eu ver se acha alguma coisa aqui. Ai, foi o fim da vagabunda. Nossa, mas tá lagando demais. Ele vai trazer pra cá de novo, né? Uhum. Pra essa porra desse embalo é procurar outra coisa, outro lugar pra fazer porra de cypher. Nossa! Esse menino tem tudo que é bola, é só ele cagar na cabeça do Shang. O negócio é que ele tá de preto. Eu precisava de um Tide pra pelo menos sair daqui, ó. Ele vai jogar pra... Eu acho que ele vai transformar. Não, não é. 57 é do embalme. Só que agora vai amaldiçoar. O menino tem que ficar tancando, velho, mas ele tem que ficar tancando. Ele vai estar tá amaldiçoado, não vai dar. Ele não esperou. Se bem que se ele esperasse, ia se fuder igual. Era pra essa porra desse embalme procurar outra cypher pra fazer. Não era pra ele estar... Era o tempo que ele fazia a outra, era o tempo que ele tá aqui. É, gente. Kite não ganha jogo quando tem meio embalme que chama a gente de noob e é ruim. Tá lá, campão da porra da cypher. Tá, primo, eu acho. Tá não. Não, tá não, ainda tá decodificando horror. Certo. E agora ele vai dar sino nos dois. Vai derrubar o embalme, vai derrubar o. Ué, caralho! Vai cair os dois. Não, eu achei que tava Prime, mano. Tá, mulher, nem perto. Caralho, tá, valeu. Patati patatá. Que ódio desse povo. Ele vai quebrar. Eu vou sair daqui. Nossa. Ele vai amaldiçoar. Ó. Gente, vocês mas saíram um todos. Pra... Saíram. Só que um tá amaldiçoado. Ele quebrou. Quebrou. É, GG. Acabou usar esse jogo. É, gente.
É isso. E o embalme continua lá, porque ele tá com tesão nessa máquina. Meu ele Deus, quer velho. porque quer, ele tá com a antena super cravada na porra do cu dele. É isso. Ó, agora vai amaldiçoar ele. Ele não vai conseguir salvar nem nada. Olha só que imbecil. É pro meu caralho, meu filho. Vá se fuder, seu burro. Vai salvar minha pele. Cai de três ciphers, incluindo uma máquina quebrada pra nada. Pois é. Pra absolutamente nada. Porque era pra esse imbecil aqui de saia e decodificar outra cipher. Não pra ele ficar dando coisa, tá fazendo slug, né? Deixou o merda lá no chão. Tá aqui já. Tá dando tempo. O menino se levantou. Ele se afastou da máquina. Tô tipo aí. Deu lá na geisha. Ele vai quebrar de novo, macho. Quebrou de novo. Vocês pegaram um embalme ruim, jura? Um pró de embalme salva muito a partida. É, não mentiu. Mas aqui ele não tinha que salvar partida nenhuma, ele só tinha que decodificar outra máquina. Não era pra ele estar insistindo na mesma ali, não. Aquela máquina tava 50%, nem 50% quando eu caí lá a primeira vez. Se ele tivesse ido pra outra, era mais jogo do que ele ficar viçando na porra de uma máquina só. Ele tá dando TP, mulher. Aqui. Nossa, foi lá pra puta que pariu. Aí ele só joga o TP. Mano, olha, esse bug, esse buff, quer dizer, desse lixo, já estavam, essa buff já era cagada, agora tá mais cagada ainda. Tá voltando lá no doido, eu acho. Ai, vou virar em main e mostrar como se faz. Tava vendo porque tava varrendo a casa, mas imaginei as burrices da Embalmer. Uhum. Só que por mais que ele derruba a Embalmer, ele vai saber que ele não vai se levantar e vai voltar atrás da Cru. Nossa! Ai, mano, que ódio, véi! Nossa! Foca, cara. Filho. É, ele tem aquele negócio de ver, eu acho. Não sei. Vai alcançar ele com poderzinho. É. Sal. Ou com long hit de gente doente. Nossa. O farm. As coisas, elas têm que ser mais simples, sabe? Do que deveria ser. Mas infelizmente o povo faz forcinha. Não foi por falta de mandar get out. E é isso. Vocês deram surrender, amigo? Ele não aceitou. Meu Deus. Ai, que ótimo. Nem lembro a única vez que caiu com a embalme na minha rank. Mata logo, seu resto de aborto. Que ódio, véi.
Ai, mulher, que depois eu vou reportar esse lixo. Podre. Olha só quanto tempo fiquei com a porra do Hunter. 144 segundos pra um porra de um Chang ruim ganhar por causa de um Embalmer imbecil. Mas por que tu tá falando merda, Embalmer? Caralho, tu chegou aqui falando merda, tu espera que as pessoas não te respondam? Por isso, se tu tiver na live, dá um ban logo nesse Embalmer e DV aí pra mim. Please, me ajuda. Peraí, deixa eu ir pelo... Pera aqui, deixa eu entrar, porque eu tô pelo celular. Obrigada, mulher. As pessoas chegam chegando aqui na live falando merda e acho que o povo vai ficar de boa. E nem é o caso de falar do player, é o caso de falar do boneco, é o caso de falar do player mesmo, que é burro. Pronto. Valeu, mulher. Muito obrigada. Que olhe, sinceramente, caralho chato. Boca de tracajá do caralho. O YouTube banindo a live depois das palavras de afeto merecidas da Cru. Ei, Léo, quero saber cadê tu na roxinha? Porque eu digo, ah, ele tá na roxinha, vou lá me inscrever. Eu me inscrevi. Aí, será que ele tá fazendo live à noite? Não teve live, fiquei decepcionilde. Sem nada pra ver. Não sabe se comportar em lugar. É um demente, meio o sangue. Acho muito chato você meio o sangue. Nossa, meu ia palavra. Ser babado, porque tu me deu o body block, ainda conseguiu me dar outro que a gente pois conseguiu é, ficar se enrosqueando lá e deu certo pra nada. E eu mandei get out, mulher. Sai daqui, tinha uma máquina. Nossa, no cemitério, véi. Gay. Ai, não, e o que mais me irrita também é aquela porra daquele acrobata não editar. Eu odeio acrobata que não usa tight. O boneco que ele já tem um kite dentro do cu e o cara não vai de tight. Uhum. Ontem não deu ping pobre, mas hoje tem. Mas acho bom. Vocês viram que o YouTube com 34k falou que a Netiz ia melhorar o ping? Eu não vi isso, Flame Demon. Eu tenho medo. Tenho que lembrar minha senha da Twitch pra ver o Léo. Eu tava sem entrar na Twitch. Aí eu recuperei a senha porque eu também não lembrava. Mas eu vou voltar pro vermelhinho quando o aviso sumir lá por meados de agosto, setembro. Nossa. A gente não tem um segundo de paz. Melhorar o ping, entre aspas. Ai, Lurkside, eu não gosto de nada. Eu gosto de deitar no chão. Ah, esse mapa é podre, velho. Como eu odeio esse mapa, meu Deus do céu. Só não odeio mais do que Arm Sectory. Tem que jogar só com o jogo... som do jogo para não ser banido de novo. Eita. Eu procurando aqui, vai adiantar esses comentários de merda que o cara fica fazendo necessariamente para uma noob. Ah, mas deixa, agora esquece. Deixa viajar. Já foi embora junto com ele. Ah, mesmo? Ah, é Lurkside. É. Ai, esse mapa. Tu vai de quê, mulher? Eu tô pensando em de Mac. De perfume, então. Eu ia falar Mac. O que você quer fazer com Mac? Nada, estourar a máquina com robô. Quando eles melhorarem o ping, eu tenho certeza que eu vou jogar com 300. Aleluia! Sheila, você recebe tudo dos donates do YouTube, rouba um pouco. Vai um pouco pro Léo, graças a Deus. Não, o YouTube ele leva, eu acho que é 30%, não lembro. Acho que é 30%. Mas se quiser me mandar donate direto pra minha conta do Pix, eu aceito. Querendo R$150 pra abrir crescência pra tentar pegar a code. Ping tá muito alto, né? Ai, eu vou mano. Jogar LOL. Olha, o Yuri vai pro LOL, mulher. Véi, eu tô no meio do meio. Eu tô perto da cheque. Vai lá jogar merda nele, mulher.
Ah, mas esse jogo é muito injusto. Colocou logo a Mac no meio, velho. A única que tem tarde. Deixa eu ver se. Vou dar a Ah, luz mas como é aqui. quebrar? Não é possível. Ei, Oh. Ah, nem laguei. ele dormiu. Rapaz, eu não sei se eu fico aqui. Ah, não, ela tá pela praia. Eu vou Eu ter não que vou não, ficar coloca meu aqui. robô porque eu acho que ela vai estar me procurando. Provavelmente. É, Se ela olha, a vier menina até aqui. pegou a própria marca. Sim. Eu vou ter que ficar aqui, porque daqui que eu vou pra outra máquina já tem gente em outras, eu não consigo. Ela tá na praia. Ele tava na praia. Vamos jantar para o LOL. Todas as plataformas. Sim, eu acho que sim. Agora tem que prestar atenção aqui que é Dream. E ela Não, o é povo não fala sorrateira. nada. Ela não tá, não tá aqui, tipo, em mim. Será que ainda tá no. Ó, tá Tá nele agora. nele, velho. Ele não fala, meu pai. Meu Deus do céu, com a dificuldade, seu lixo. Tem dedo pra Tira o apertar dedo do tudo. cu, caralho. Meu Deus do céu. Todo jogador de próspera tem assim, viado. Já morri de perceber. Meu Deus. Que ódio, mano. Nem tomou da Lich, tomou Aí, da esse é o mês do viado. Aí, empestou. Emma, como hoje a Cru-Cru tá on aqui com a gente pra passar ódios, talvez a gente jogue com vocês. Mas talvez, tô pensando até Eu lá. vou Qualquer salvar. coisa. Vamos ver. Ainda tá pela praia, não dá pra voltar lá pra Mulher, pegar se lá dinheiro. for basement. Eu Aí acho saiu que do é, porque ela barco. tá entrando. Ih, então. Tu acha o quê? Eu acho que pode. Ó. Ah, tem aqui fora, mulher. Eu vou ficar só fazendo o Tinito. tinito, sinceramente. Pior que a porra da ilha tá aqui, essa doença. A dungeon não tá pela praia. E também não tá pela rampa. Eu tô na máquina dele. Vale a pena salvar contra uma hidra assim, não. Não. Sem Tide, não. Ó, essa máquina tá assim. Talvez ela desça pra cá. Sim. Por falar em viados, vocês viram a decoração que fizeram em Paris? Ué, não. Queria saber por que é que essa menina tá na minha máquina. Sendo que eu vou levar o robô pra lá. Sai, fedorento daqui. Fala-me, meu cu, que eu falo-me. Ó, Vou oh, mas matar o aqui boneco. tá até que boa. Eu não sei se vai Entra. ficar nela, eu preciso que ela me fale. Foi. Tá lá em cima. Vou colocar meu boneco na coisa, mulher. Na porta. Tá, agora Se ela fica conseguisse levar pálida. da Lite, seria muito bom. Qual porta tá o teu boneco? Do barcão. Tá abrindo já. Pelo menos ela trocou pra Blink. Sim, ué. Ih, tá removendo o follow? Tá aqui. Ah, ainda tá no meio. Será que é melhor ir pro milho? Ela bebeu. Eu tava chegando aí já. Ah, eu tô indo pra lá também. Abriu aqui. Tô indo. Eu tenho ideia de hard, acho que eu consigo passar. Acho que tá com ela ainda. Ah, foi longe. Ah, que bom. É lá com o corvo. Pior que não cai tão bem. O triste foi ele ter caído no basement. Ele pro Uhum. basement. Deixa ela fazendo rachaduras em seu bico depois de ler meu comentário. Depois dessa atualização, LoL tá com os bugs nos servidores. Você vai com gente de outros países e você fica com ping alto. Eu odeio que quando eu tô acabando a máquina, chega o robô pra me atrapalhar. Errando 30 vezes. Se tivesse como, eu chutava esse robô e ainda espancava, igual espancaria a boneca do filme de terror.
Eu já percebi que a variação de mapas muda conforme o jogador. Você mesmo só pega Vila e Parque. Sim! Ô, Raiden! Parabéns pra você, cavaleiro! Obrigada! Hoje meu aniversário é esse mês. Será que o universo quer dizer algo? Não sei, mas parabéns! Parabéns! Muitos anos de vida, felicidade! Atrasado, mas vim. Exatamente. Ó, peraí. Eu vou deixar aí o meu Pix para quem quiser. E se quiser, como diz a Cru. Tá aí. Você vai participar do torneio? Não, porque senão lá vai me gongar. Lá vai falar: olha essa desgraça. Errando o perfume, errando a vara, errando tudo. O meu também é Eu assim amei a mesmo. thumb daquele vídeo. Eu errei o tiro, tomei a vara pra bater no Hunter. Vai, ficou perfeito. Engraçado que ela tá dando mesmo a vara e eu É. continuei olhando pra pistola meio triste. Errei o tiro. Tava me Ai, matando ficou Hunter com isso. perfeita. Meu Deus. Ih, bandiu a cabeça de sapo. Meu Deus. E banhou antiquária, mulher. Eita, quem Gente, será que para. é? Que medo. Quem será mesmo, hein? Será que é geisha? Vou tentar mandar um real. A live tá atrasada? Não, se tiver, sai e entra. Porque às vezes, por causa do que dá umas travadas na live, sai e entra, que volta ao normal. Estou aprendendo a usar Dead Hard. É legal, muito, é legal quando você acerta. Dá uma satisfação, verdade. O que é gongar? É tirar sarro. A Letícia sempre fazendo a tila de palhaça. Sempre. É que o Léo falou que é o mês dos viados. Deve ter alguma ligação por aqui. Oi, É. Rafael. Eu não, mulher. Trate de fazer um time participar. Eu não. É, pode ser a mulher dos gatos mesmo também, a véia. Ah, é. Tem essa podre. Mandei a top 1 cor de muito fácil. Passei a paleta e irritei ela. Ela nem esperava. Depois ela foi em campo aberto, fingiu usar o espelho. Ela usou o tiro e me escondi. Depois do tiro, a parede. Joguei o espelho. Novo buff da perfume. Perfume, jogar o perfume no Hunter e tacar um fósforo e ainda dançar em cima dele. Obrigada, Rubia. Eu tô perto do portão da Ai, menino. fábrica. Deixa eu ver se é aqui o Deixa eu ver basement. se daqui eu enxergo o Hunter. É É na o sec o Whisper, eu basement. acho. A mulher tá indo pros dois pallets. É, tá indo lá pra cima do portão. Porra, tá vindo pra cá. Não, não é o Reaper, não. É chupa. E é? Ai, meu Mulher, Deus. levante, pelo amor de Deus. Como ele me viu, só Senhor sabe. Só Deus sabe como esse viadinho me enxergou. Eu não sei onde é o basement, mulher. Na check. Agora eu caio. Oh, achei que fosse o Reaper. Tem um tiro ainda? Não, já gastei. Acho melhor não salvar, não. Não caitei nada. Eu tava numa área boa, fui me meter aí pra porra da Cypher, achando que tinha alguém no meio, alguém que tenha caralho de kite. Se fuder. O melhor é o Prisma Na mandando verdade, eu não conexão pra uma tava. máquina nada a ver. Na verdade, eu não tava no meio, eu tava lá perto do portão. E pelo meu spawn, deveria ter alguém no meio. Ué, o presidente tá saindo da máquina dele por quê? Sei lá. Eu acho que ele. Não. Eu acho que ele veio aqui. Ele tá vindo aqui. Meu Deus. Não sei pra quê, pra dar presença pra esse bosta. E eu ia Eu ia depois depois da da meia meia porque porque tem tem um um tag. tag. Ele vai se fuder porque o Hunter já vai dar dash aqui. Ó. Não, ele se prendeu. É. A Lira tá indo aí, parece. Menina, solta o negócio! Nossa, velho.
ela tancou. O problema é que esse merda, ele tem dash a puta que pariu toda. É, mulher, me fodi. Ah, não consegui chegar a tempo. Acho que eles estão se rilando ali em cima. Uhum. Eu pensei em vídeo. Ah, mas ele já tinha banido. Foi. É só o vídeo cor de que eu perco. E se eu caio, eu também perco. Aí é foda. Medo já achou? Meu pai. Ele já gastou o choque. O Liro tá na fábrica. Vai lá, só vai. Nesse dele vem nunca. Não vem mesmo. Mandei 10 centavos só pra, pra testar. Acho que não vai chegar a notificação porque eu tô no não perturbe. E lá vamos nós. Tu ainda tem o Tide, né? Uhum. Arrasou! Eu não sei pra onde a Lira tá indo. Tem a do corpo, se ela for pra do corpo, será óbvio. Só que ele já chega no doido. Ai, sai daqui, caralho! Oi. Foi lá atrás dele. A Lira tá no corvo. Tá. Só que o Hunter... Não, o Hunter foi pegar ele, vai levar ele pra perto dela lá. Mas eu não vou me adiantando. Porque pra ele querer escutar o circuito dela é 2 segundos. Eu acho que ela tá indo lá pra tua agora, já terminou a dela. Tá. Ela tá indo lá pro meio. Então vou tentar dancar. Só que tá bem risinha, tá tipo... Pegou o choque só uns agora, 30 e por aí vai. Vai, Pet. Deixa o menino! Deixa ele que ele é minoria. Olha aí, Yuri. Nossa. Deixa ele que ele é apenas um gay. Dá o choque. Ah. Nossa. Eu tanco. Ah. Eu seguro. Calma, viado. Ele pode não te precisa apavorar. Eu acho que ele pode te chupar e te tirar daí. Ai. Não tem detention? Deixa eu ver. Lindo. Não tem. Não. Não tem, gay. Tá lá com então prisão. Foca, lá na menina. Puta que pariu. E ele já gastou. Nossa, errou. O excitement. Nossa, que vida é essa desse menino? Acertou. O cara sem detention e de excitement. Meu pai. Meu Deus. Deu certo? Deu. Olha a ursinha. Olha, ela deu sim. Olha a ursinha, meio macabra, só o braço. Parece feito sim. De outros bichos. Mas eu gostei, porque é macabro. Azar, com a cara. Eu tanco. Eu cu. Valeu, Emílio. Meu Deus, foi surto atrás de surto esse final agora. Quem foi que pediu o Focus, amigo? Ninguém. Ela focou contigo segurando. Meu pai amado. Aí ele tava. Ele só não se tocou porque ele começou a te chupar. Olha só que sim. Aí ele começou a te puxar lá com o vento. Por isso que eu te falei, mulher, cuidado que ele pode te puxar e quando ele puxa, ele tira da cura. Aí foi quando ele começou, ela deu pop. Ele não, nem ele esperou. Foi, nem ele esperou.
Por isso que deu tudo certo. Às vezes o erro ainda dá para dar tudo certo. Respeite minha baia cozinha. Sim! Você já foi divulgada por algum BR? Divulgada só pelo It's Gus. Ele me jogou na comunidade dele e tal, chegou alguns inscritos. Sou muito grata até ele, até hoje por isso dele ter feito Ai, esse saudades do trabalho. Gus. Ele Bem parou também de bonito, fazer na inclusive, roxinha. vou Ele fazia continuar. às vezes, mas ele parou. Oi, Neibi. Fora da mesma guilda desse Hunter, ui. Estão excluindo vários comentários. Como assim excluindo vários comentários? Gay sumiu, pois é. Respeite a Claire. Que eu não, ela não me respeita. Ia dizer, cadê a crew? Olhando ao redor. A Tô aqui criança sentada só nesse animal. bota. Eu que estou excluindo meus comentários. Ah, tu mesmo que tá fazendo isso, Gabriel? Nos próprios teus, né? A criança voando. Pois é, a criança lá montadinha. Seria bom se desse para interagir, tipo, vários survivors. Tipo, um mexer na água, outro na flor. Essas É. coisas. Ia ficar bonitinho. Mas como é que a Avril fica aqui? Porque isso é dela, né? Do quê? Esse viado veio com ela. Ah, pior que eu não sei. Deixa eu Deixa eu. ver. Bota ela aí. Que é mais rápido aqui. Nossa, ela fica lá embaixo. Cadê tu, mulher? Pra mim, tu ainda tá de Little aqui. É, né? Achei não. A Varela tá Tá lá lá embaixo, embaixo, meu meu pai pai amado. amado. Ah, tá. Tadinho, você tem uma Imagina. skin, por isso. É. Ah, ela fica na Maria Maria Macho, Macho. do caralho. Que ódio. Não gostei. Preciso comprar esse viado. Tomara que eu pegue clues pra ele esse mês. Pra homenagear as gays. Ai, meu Deus. Mas o rosto Ah, a especial Varela é dela é muito muito pastora, pastora. velho. Ela é Ela é muito muito macho. macho. Meu Deus. Deixa eu ver aqui nas notificações. Olha, chegou as 10 centavos do Gabriel, que eu acho que é o Gabri, e R$ 10 do Flávio. Muito obrigada! Ai, Como te arrasou. amo! Agora eu vou esperar os 500 do Léo. Ele falou no off. Léo, quando tu mandar os 500, avisa. Ah, hospital. Provavelmente eles estão pagando os próprios comentários. Joguei contra o problemas. Nesse instante, perdi. Apagando os comentários, porque se vazar as atrocidades que a gente fala, o processo vem. Ah, eu adoro o prisma loiro. Tu gosta, mulher? Eu prefiro ele platinado. Eu gosto dele É, platinado, também com os fica cabelos bonito. brancos. Eu gosto dele loiro Loiro porque porque fica parece parecendo que que é é super super nada natural. sim, Super super artificial. artificial. Eu mando quando eu Super receber do louco, assim. meu cafetão. Olha aí, mas tu não comanda a boca? Super Ai, nóia. que triste. O basement tá dentro do hospital, eu tô na cheque. Tá, tô no hospital. Ai, sério, velho. Esse boneco de novo. Essa Essa porra de porra de boneco, boneco, lixo. lixo. Ai, não Não suporto esse suporto esse boneco. boneco. Ele tá por Detesto. aqui. Me faz mal. Ai, tá por aqui, gay. Ele bateu ali na pallet. E o Noia, que não ligou as Ligou as máquinas máquinas até até agora, agora, hein? hein? Vou estar Tá por por aí, aí, perto perto dele. dele. Tá aqui comigo, porra. Mano, e por que que Achei o que Noia ele só ia ligou ficar agora? Meu comigo. Deus do céu. Ele é burro, amigo. Eu acho que saiu até um tarde, fora tu. Ele foi embora, ele tá indo pras ruínas. Eita, vai achar o Ah, prisma, ele tava lá. Ele tava de Piper ou não? Não, ele não jogou nada.
começar a decodificar agora. Continua aí na chat. A Little Noia também tá... Você não tá na nossa aqui? Não, eu que tô. Ah, você tá na ruína. O negócio é que eu precisava de um item. Eu não quero perder tempo abrindo baú agora. É. O loiro do prisão é igual o meu, graças a Deus. Tu tá na cheque, né? Tô. Eu vou levar um item aí. Beleza. Quero perfume. Olha, a máquina dele... E achei! Putz! Pois é. Deu uma ordem. Se você achou outro tiro, mulher sexy baby, ia ficar puto. Nossa, uma vez uma perfume achou um tiro pra mim. Só que eu tava de... Era de cor que eu tava, não lembro. Tu vai lá, mulher? Eu quero... Não, eu vou, porque o teu decode é melhor, né? Que o meu. Ih, mulher, vai! Ah, vai! Isso aí. Mano, esse jogo tá muito... Eu acho que esse jogo ele tá fazendo isso de propósito, viu? Ele tá marcando prioritariamente os rescuers. Porque, nossa, mulher, já perdi as contas de quantas vezes já te marcou. Pois é. E tem vezes que é mais de uma sempre vez. De corde, sempre de corde. Tô achando esse jogo muito estranho. Eu acho que a Liro tá indo na dele lá. Ai, que nóia do caralho, velho. Eu me bato na cadeira igual um imbecil, meu pai amado. Pi, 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 pi. E vou fechar! Fechei. O tempo, querida. O banho que eu tô com a coisa da skin da cor, de perfume. A menina tá na dele. Lá na Tá, junta, vou fazer outra aqui na menina, na estátua. Tô indo aí pra puxar um pouco contigo. Aí qualquer coisa, Lira, só dá TP aqui contigo. É. Ler utilidades. Chegou a encomenda do Léo. As drogas. Ih, tá vindo pra cá, mulher. Tem gente ali com foguinho roxo. Sim. Nossa, véi. Que prisão é esse, meu pai? O Little Noia. Corre! Ui! Ai, caiu. O cara Olha, correu pra cá, cá, véi. Cá, viado. Não tem nem o cara caiu tão bem pra fazer isso. Tá, peraí. Deixa eu ver o que, é que eu faço. Será que dá tempo de abrir baú? Eu vou tentar. Não sei, mulher. Ele vai cagar uma semente já. A Liro tá indo! Não, mulher, sai daí, Liro! Ele tá com fogo até. Ai, que merda. Oh. Tinha uma boa pad. Acertou fogo na Liro. Tá, pelo menos ele gastou o fogo. Tenta quebrar essa porcaria. Quebra aí, menino. Vai levar um morro. Voltou. Não, eu tô com ele. Errou ali, é só! Vamos se afastar, gente, porque não tá dando certo não, isso aqui. Eu tô indo ele tá vindo aqui, do gente. Tá vindo. Rilo. Tá voltando. Tá, tô indo aí com vocês. Estão onde? Ah, tô vendo. Ele tá bem aqui. Vem aqui, menino, que eu não posso sair da área corrupta de novo. Oxi. Ele tá te vendo, menino. Tu tem um fogo no cu. Ai, a Lira tá na máquina. Eu vou segurar. Segura, mulher. Eita, caralho. Jesus! Tá com ele ainda. Vamos pra abrir daqui já. Aonde? Na cúpula. Ele que trocou. Ele trocou, eu acho. Ah, tá na Lira agora, mulher. Não, tá vindo em mim. Não. Não sei o que ele tá fazendo, mulher. Pelo amor de Deus. Voltou. Vem pra cá, mulher. Tá indo na cúpula ele. Mano. Tu conseguiu abrir? E eu sou o caralho, meu amor. Desliguei do fogo. Beijo. Eu tenho uma um beijo pra quem quiser. Me mandei. Tá. Véi, o preso na cartão demais, caralho. Ele não posso tá aceitar uma coisa mesmo. Dessa. Esses presos assim que eles jogam com a skin do Noia, eles jogam muito bem, eu já percebi isso. Ele dá uma foto. Uhum. Cadê o prisoner? Ele tá em portão, vai conseguir sair. Saiu. Nesse daqui fogo. Mesmo? Sim, nesse daí mesmo. Ele tá lá dentro. Cara, eu vou tentar ir, mas tipo... Tá, ele tá meio longe. É
É porque se eu errar esse elbowpad, eu tomo no cu, Ah, é, o sério. problema é esse. Ele não me viu. Ui. Tá na leira, ele entrou no hospital. Vamos, Noia. Vamos que eu preciso dos meus pontos. E agora ela vai de vala. Mano, o povo odeia a Little mesmo, viu? Ele largou do Prisoner pra ir na Little. Meu Deus. Não, mas esse Prisoner jogou demais, caralho. Só fez merdinha no fim. Foi. Nossa, ele rodou o mapa inteiro, depois ele voltou. Meu Deus. E é os pop que eu não espero. Meu Deus do céu. Nossa. Eles nem se lembram que a pessoa pode estar segurando. Mas foi GG. A criança andou com Deus, não é? Oi, Gisele. Pra quem não sabe, eu sou esse Axie Boy. Tava jogando de Ashe, suporte, só escutando a Cruella defendendo as minorias. As minorias prisoners. Eu não sei quem foi que ouviu falar uma vez que não gosta dessa skin loira do prisoner. Eu não, realmente não lembro quem que foi que falou Será que foi o Yuri? isso. Não lembro, mulher. Realmente eu não lembro. Que achou feia. Justamente por causa do loiro. Acho que o Yuri é um dos das 10 pessoas que jogam com prisão no servidor. Olha aí, Reizinho, se eu fosse tu, não deixava. Axie Boy precisava de um buff, mas agora um nerf seria legal. Cujo time é dessa vossa live. Eu, então, sou novíssimo aqui. Seja muito bem-vindo, Félix. Espero que goste da live. Espero que goste dos vídeos do canal. E é isso aí. Não esqueçam um like, gente. Deixa o menino que ele é nóia, mas também é filho de Deus. Talvez Deixa o tenha menino que ele é sido melhor. drogado. É. Olha, ele falou, detesta justamente o loiro. É, então acho Meu que foi Deus, tu. mau gosto. Ai, se eu fosse tu, não deixava. Eu criticaria. Oi, mozão, vai mandar um pix, mozão? Mas quando? Tudo que é meu e tudo que é dele é meu. Nossa, agora ficou tudo, viu, aqui. Nossa, ficou bem Senhor dos Caralho. Anéis, elfa da Sim. floresta. Meu Deus. Daqui que eu pego essa menina, mulher. Eu já desisti do jogo. Yuri anti-loiro. Ó, mais possível. Faço parte dessas 10 pessoas que jogam nesse set. Sendo que cinco são bot. Então. Tá Ai, certíssimo, mano, Léo, os Jonas. membros, Tudo já é ele. meu e se quiser. Léo Ai, sempre é memória dá morro no vontade útero. de desistir da vida, Lost Memories. A memória do Léo. Ah, o Olha aí, menino Léo. tá. Ah, ele tirou, mulher, o Tiger. Eu Esse menino da tô, porque eu tô cabeça de grande só tem porra. cabeça. Que ódio. Olha a Tô cheia outra. de vento. Vou esperar aí que também. Vou Gente! esperar aí que eu também vou Tô de com gelo. gelo. Ah, eu não tenho Pronto. gelo. Ah, vamos se fuder. Tu não tem nem aquela. Que ela parece Parece um um seja peixe. negro? A Black Swan? Tenho, mas ela não é de gelo. Eu não consigo mais mudar agora. Ah, mas a Bate nas patinação, uma coisa sombras. assim. Não, ela vem dançando, pulando, tipo uma bailarina. Ah, é mesmo? Abri aqui Ah, meu ela mundo combina com virtual a Red Twilight. Shoes, né? A Red Tipo as duas Shoes. bailarinas. Verdade, verdade. Gastei todas as minhas inspirações e não ganhei nada, mas quando eu coloquei 20, o Axie Baby veio e eu queria muito ele. Olha aí, parabéns. E eu coloquei as Arrasou. minhas inspirações achando que poderia acontecer a mesma mágica que aconteceu no crossover, que eu ganhei o Magician primeiro, aí eu joguei minhas inspirações e veio a Cord, mas porra nenhuma, não veio nada. Só dois sofrimentos. Ai, velho, eu não vou ficar aqui, não. Mesmo meter aqui na cheque. Aqui é Eu acho cate que eu vou certo. dar, eu vou Vou dar, me eu vou dar a esconder. volta, porque eu tô indo para trás da fábrica. Ó, tô falando, tá Tá aqui, aqui, ó. ó. Na cheque. Onde? Isso aqui Aqui é é certeiro. certeiro. Ele tá contigo, contigo? É a véia. Ela acertou uns Mentira, gatos em tá alguém errado. aqui. Ai, meu Deus.
Mas ele tem kite, ele que kite, porque eu tenho um tag, tem que me esconder, tem que me preservar. Eu também. O baseman na check. Na cheque. Eu acho legal que a crew dá spawn, aí ela fala baixinho. Eu tenho que fazer aqui que o Hunter pode. Meu Deus. Ixi. Pior que não tem nem o que ele É, eu faça acho que mesmo, ele ela vai dar um countera tempo completamente. também. Eu não sei se vale a pena, mas enfim. É porque ele tá aqui perto, mulher. Tem esse problema. E tem um Isso. super portal agora, né? Uhum. Tá Tá bem bem longe, se ele longe. conseguir. Ela tá indo quebrar. E eu vou dar esse rescue. É, já sabe o sintoma dano, é tudo. Eu não vou dar tiro, não. Vamos ver se. Não, não perdeu ele de vista. E é isso. Eu acho esse nome tão chique, Félix. Eu também acho legal. Oi, cachorrinho do Léo. Então, ele veio pra mesma cadeira, mulher. Deixa ele morrer. Deixa ele ir pro inferno. Ah, mas Mas tá tá esperto, esperto. né? É, isso é um Vou ver se eu faço alguma coisa problema. então. E é claro que o gato me pegou. Só que eu tô indo bem por longe. Não Não, não. sei se ela vai estourar ou se ela vai chamar de volta. Ela vai chamar de volta. Ah, moleque, eu deixo ele pro inferno, porque odeio isso. E eu O tô gato indo de reseta quando ela chama volta. de novo. Uhum. Eu tô indo embora daqui. Ela tá vindo. É. Não sei se ela vai entrar. Entrou. Eu acho que ela deve estar de. Não, ela não entrou, não. Ela tá pelo lado de fora. Ela tá saindo daqui. Tá saindo Eu tô daqui. na máquina acima da toa. Não sei pra onde ela foi. Acho que ela subiu em direção à cheque, eu acho. Eu acho que ela não tá de TP não, porque ela não usou. Acho que Não tá tá de dando excitement, daqui. viu? Sim. Eu tô na Priest, só que ela Tá tá longe pra muda. caralho. Eu não sei como é que tava a cipher dela lá. Tava Ainda tô na. 21, 30, por aí. Ainda tô na primeira que eu tava fazendo, mulher. Que esse magista não teve a capacidade de sair daqui. De Tide. E tem tudo que é palha, tá? Aqui ele não gastou nenhuma. Ela tem kite também, a Priest. O Blink. soco do magista. Eu tô, já terminei a minha. Tô terminando minha Posso ir agora. lá. É, faz o primeiro, faz o segundo. Uhum. Onde é que tem outra máquina? Tá. O que é aquilo ali? Ah, mulher! Foi basement. Agora fodeu. Tu quer ir fazer Puta o que resgate com vó. Tide? É. Aí Depois da meia, vai pra depois. máquina. Aham. Uhum. Eu acho que era nessa aqui que ela tava. Eu acho, porque ela. Não sei se de repente ela tava na cheque também. É uma que tava 20. É, pode ser. Não era nessa aqui. Ai, que bom. Perto das ruínas. Calma, filha, você tem que passar da meia, você querendo ou não. Ela chamou os gatos, quando os gatos apareceram, eu vou. Ela tá vindo aqui, mulher. Tá. Pode salvar. Que eu vou embora. Pra vocês decodificarem. Deixa eu ver. Eu acho que ela tá voltando. Não, tá vindo em mim. Eu vou pedir pra ela sair. Eu botei na Olha máquina, esse mulher. hit, mulher. Que hit nojento. Acho que ela vai voltar aí. Tá voltando aí. Ela me deu um hit lá da puta que pariu. Que se fosse eu de Hunter, não pegava era nunca. Tem um baú aqui. Olha que cara que senta. Vai quebrar. Vai quebrar. Eu achei um perfume. Tá vendendo. Ô, Prista, amiga, é sério? Vamos ver se Espero ela que vai você consiga conseguir passar, passar. filha. Vai não conseguir.
Passou. Meu Caralho, agora eu acho Deus. que a Anne vai enfiar os braços no cu e bater palma, porque do ódio que ela passou agora. Meu Deus. Meu Meu Deus, mulher. Ela tá em ti. A gente tá se rilando, Tá, pelo tô menos. nojenta. Enfiar o braço no cu e bater palma. Ui! Ai, mano, olha essa boneca jogando. Tá, eu caí longe pra caralho. Tá. O negócio é que ela pode estar de TP. Se ela pegar essa Priest no TP agora, porque a Priest já morre. Tô É. indo aí, eu achei um perfume. Tô bem na árvore. Cinquenta e pouco. Será? Eu vou esperar. Eita. TP! A dungeon é aqui. Quer fazer essa daqui, mulher? É, vamos. Ó, não vai durar É nada. foda, velho. É. As frases da Cruz são as melhores. Ó, até o Vida deixou as perguntas dele lá na comunidade. Mano, Tô ela indo tá pra vindo cá, pra cá. mulher. Meu Deus do Que céu. delícia. E ela já morre. Mulher, faz o seguinte. Eu acho melhor tu dar a volta lá pra outra cypher, será? Porque É. ela, eu acho que ela vai estourar os gatos aqui. Olha que nojenta! Ah, eu acho isso muito errado, velho. Ela tá vindo atrás de mim. Ela tá vindo atrás de mim. Nossa, que fracassada. Olha isso, que mentira! Ai, foi triste. Que eu já tinha apertado pra pular. Esses dois não caetaram Nossa, o absolutamente mágico, pelo amor nada. de Deus, mulher. O pior do mundo. Meu Deus. Ixi, ele já tem TP de novo, tá bom então. A maioria dos meus amigos de infância estão indo embora e eu tô. Foda-se. Acho que eu tenho um problema. É, Vou já era parar pra de mim. comentar agora porque preciso fazer mais trabalho, mas vou ficar ouvindo a live. Boa sorte nas ranks, Chile Cru, e beijos a todos do chat. Vai lá, bom trabalho pra você. Nossa, Pois mano, que é, mágico podre. mulheres. Se fosse ele, teria vergonha de usar Kite. Tá aí, todo mundo se recusou a usar kite pra fazer isso daí. Inclusive a Priest, que tem portal, que tem kite, que tem os caralhos. Fez esse kite meia boca de merda. O velho mágico, ele é o cão pra Kaitá. É um Kaitá muito forte. Ele tem três varinhas, ele tinha 39. Meu Deus do céu. Como tá a rank? Ah, uma merda, que se eu não caio, eu perco, se eu caio, eu perco. Na verdade, tá dando o contrário. Se eu não caio, dá empate, pelo menos. Se eu caio, dá derrota. Não tô entendendo. Não, aquela do sangue foi pra se matar. Porque não E tem como cortei não. toda. Qual o seu hunter favorito? Nenhum, quero que todos vão de base. Esse cara é muito ruim demais, gente. Eu só me lasquei com esse ser ontem. Eita! Já é conhecida na comunidade. Meu Deus, o primo da Isana. É os primos, gente. A família toda da Isana tá aqui. Gente, deixem like na live. Nossa, que ódio desse mágico, sinceramente. O seu cast não tinha feito tudo de bom. O ódio daquele embalme. Embalme, né, gente? E eu não precisava de caixa, não precisava de nada. Precisava que essa aberração saísse dali. Só que eu precisava. Nossa, esse esquema de Thorin, né? Eu só lembro do rato, Dorime. Sim. Meu Deus. Deixa eu ver se alguém mais me pixou, que é pra, foi por causa de agradecências. Não. Mas se quiserem. E se quiser.
Ganhei nada do crossover. Eu também ganhei nada, porque ganhar o professor é ganhar nada. O jogo teve que te travar horrores pro Hunter pegar. Verdade. Porque o que eu tava me fundindo nos cenários, cru. Tava Meu horrível. Deus. Tava me travando em nada, porque não tinha nada pra me travar. Eu meio que entrava nas coisas. Ah, mas é muito triste. Tipo, o Kite foi ótimo. Três máquinas, uma quebrada. E o cara, o Hunter ganhou, velho. Quatro, matou os quatro. Isso é muito revoltante. Muito revoltante. Fora que teve jogadas masters, tipo teu perfume pra me dar o body Sim. e o outro Foi tão depois. linda Sim. a partida para aqueles lixos 1 e 2 afundar. Você pegou alguma coisa do crossover? O professor e nada é a mesma coisa. Oi, Gabriel, quanto tempo? Ele com aquela skin da Deduction Star. É lacre. Fiquei tão feliz do nada. Perdi 15 seguidos de survival que nem me importo mais. Meu Deus. É sobre. Eita, tá passando o carro do E Wolves aí vamos na ligar minha para a frente. Vilma. Mulher, E quem é comprar a blusa Vilma? preta. Quem é Vilma? Me A atualiza da da farmácia. farmácia. Ai, mulher, parque. Ah, meu pai. Mulher, tu conhece os 70 horas? Eu A acho gente que já você caiu com caiu nos ele? 70 horas, mas não lembro como Já. era. Também não lembro. Ah, acho que ele Ele jogou jogou bem. bem. Tá, vai ter uma Uma toy. toy. Eu não sei porque que eu não gosto com ninguém nesse mapa. Nossa, detesto. Ah, já tem Ah. o Murky. Ah, já sei, eu vou Vou de de Mac, Mac, porque porque esse esse mapa é mapa é grande, grande. então. Ah, então vou É de legal ir com Murky. ela. Se bem que se for a porcaria do Ox, é o mesmo que merda. Ah, é. Se eu pegar a Cordy, eu ficaria triste porque a Tila pegou o que eu queria. Mas tu não pegou o Prof, Léo? Ou foi numa conta que não é a principal? Gisele mandou figurinha. Muito obrigada, Gisele! Mandou donate de 3,30. Muito Ai, obrigada pela arrasou. donation. Muito obrigada. Temos que concordar que todo mundo é doente apenas. Fatos. Sim, um hoje provou. Um provou hoje, no caso. Chegou aqui no chat, Chat, né? né? Enfim. Mulher, tô no... Tô atrás dos No andares. último stop, tipo, no último stop. Sim. Ai, velho, não sei se spawn não, não faço nem ideia. Eu também não Sério. sei muito bem, não, mas eu acho que o Rato talvez venha pra cá. Tu tá onde? Eu tô atrás dos dois andares. Então, acho que ele tá na ponte, né, não? Ó, eu acho que tá na ponte, que a Toy tá com uma catapulta ali perto da ponte. Talvez ele ache ela, não É. sei. Colocar uma bomba aqui. Ela usou. Eu vi a catapulta mexer. Eu acho que ela usou. Então era a ponte mesmo. Eita, tá pra aqui, caralho. Parece que é chupa. Velho, eu preciso que ela fale, porque se ele saiu dela, vamos esconder. Que ele tá por aqui. Ah, não, tá nela. Ai, meu pai. Meu Deus. O kite de zero máquinas. Eu vou salvar, porque tá perto de mim. É, não tem jeito. Essa rapariga atrapalhou tudo que foi jogo. Não acredito que ela vai de basement. Meu Ela vai Deus, ela não tá ver. nem se debatendo. Vai. Então deixa eu morrer. Eu vou fingir que. Ah, o Mac já tá aqui. Não fala nada também, esse mudo. Ai, socorro. Nossa, gay! Ah, pelo menos ele conseguiu. E é assim que perdemos. Eu não sei pra onde essa vagabunda voa, não, porque sinceramente. Já bateu nela de novo. Cadê essa porra desse mercenário? Acho que ele voltou pra tenda. Olha, se os 70 horas era bom, ele deixou de ser quando vestiu o mercenário. Eu vou lá salvar a mulher, porque tá perto do Merck. Putz, pior que é verdade. Eu tava indo por aqui Ó, oh, também. tá indo lá pegar pra agachar a cadeira. Que ódio, velho. Ele quebrou a catapulta. Eu vou enrolar um pouco aqui. Deixa eu ver se consigo levantar ele. Não consigo porque ele tá enroscado no. Ah. Nossa, olha o healing triste desse Oxi! boneco.
Ah, tá, pensei que ela ia vir. Meu E Deus. foi de comish. Menino, vem aqui. Você não sabe o que esse Hunter tem. Ah, Ele não quer não, ele? ele foi decodificar. Eu não vou ficar perto da Cypher porque se esse Hunter tiver de TP, ele vai dar TP nele. Eu vou lá pro começo do carrinho. Pior que ele tem aquele negócio que marca, né? Eu acho que tem. Tá levando pro meu robô, eu acho. Me marcou. Ah! Tô falando! Falando, Ai, mano, olha, sinceramente, sinceramente. essa menina aí, eu vou dar bloco nesse lixo. Ele tá em ti? Ainda não apareceu não aqui. Tá no Tá no Merck. Merc. Não quis gile. Nossa, nem pra correr pra longe dos cantos, ela vai. Nossa, já até entrou no Accelerate. Quatro Cyphers. A do Merc, eu não sei o quão boa tava ali perto do Ai, mano, escorrega. que ódio. Eu tô me perguntando como é que esse TP povo. em mim. Como é que esse povo sobe, cara? Como é? Porque eles não sabem o básico, eles não fazem o básico. Deixa eu ver se eu. Vou decodificar enquanto ele se rila aí no chão mesmo. Olha isso, mano. O Rita atravessou a parede, caralho. Que nojo, velho. Isso é ping. A dungeon é aqui. O Merc que vá. De novo. Sei lá, é um povo que não sabe nem pensar, porque era só ele adivinhar. Ele não gastou o Blink. Pode ser que ele faça a mecânica do Blink Ele não vai, no não. basement. Mas não pensam. E se ele acerta outro hit logo depois de te coisar, de te coisar já, de bater nele, aí ele ia cair lá mesmo. Só que ele acabou batendo depois do TS. Sim. Meu Deus do céu. Da puta. É, que ele vai pro sangue. Azul. Nossa. Sabe o que é isso? É gente que sobe em quantidade, não em qualidade. Isso daí. Joga, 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 igual uma demência Sim. e consegue subir. Chama Siri. Nossa, sinceramente, queria saber onde que foi que essa imbecil colocou a catapulta. Porque, nossa, gente, ela não durou 2 segundos. Colocou na ponte, mas na ponte é tipo praticamente no meio da ponte, perto da Cypher que fica na ponte. Meu pai. E ela voou muito pouco, porque no chão ele bateu nela. Deu Acho que tempo de 70 respirar. horas é o tanto de tempo que ele fica jogando o jogo, por isso que ele tá nesse tier. Só pode. 70 horas jogando EDV. A minha máquina lá em cima tava super boa. Ele ainda levanta só, porque nas 2 vezes foi que eu levantei ele. Porra! Ai, jogador do mercenário é tão esquisito, todo troncho. Eu não consigo imaginar uma pessoa normal não jogando mercenário. Sei lá, gameplay, eu só achei o gameplay do boneco. É uma pessoa troncha jogando.
Boneca é tronco, todo mundo é tronco, só vendo esse boneco aí. Ave Maria, que boneco podre, que misericórdia. Boneco esquisito. Só tô formando ponto, mulher, porque é isso que... É isso que fazemos. Olha, tem tudo que é palha aí. E a Toy não usou, porque ela andou apenas. O kite dela era andar. Ó, tudo que é palha. Nessa área onde ela tava. E ele pula tudo. A gente aguentou mais do que todos os dois. Ai, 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 não aguento. Ai, com mercenário, eu não aguento ficar muito tempo com mercenário, não, em partida. Ai, que boneco chato da porra. Oi, Laranjita. E o filho da puta recusou a porra do Surrender. Eu não vou levantar, que se foda também, vou ficar lendo o chat. É igual eu falo Apocalipse pra descer medo e virar esperança. O Hunter Jones só falta decodificar com Survivors. O espirro da Tila tão fofo. Tu acha? Obrigada pela saúde. It's Ukrainian, it's a... Gente, ah, quem, quem é jogando? O Gringle? Alguém me apresenta? Oi, Zana. É bom que essa Zana não é um dos fragmentos. Vou levantar. Não vou ficar morrendo me levantando, não. O boneco não serve pra fazer máquina? De que adianta eu ficar me batendo? É um craniano, mulher. Percebi isso aqui, tipo assim... Que horas que ele apareceu? Petição pra Netizen banir o Mork do jogo. Concordo, eu sou a primeira a assinar. Eu sou a que faz a petição. Ela nem tem inventado essa merda de boneca do lixo. Para podre do caralho. E age ele fazer um monte de máquina nada a ver, que ele foi pra outra zerada ali. E é isso. Ele veio desejando Happy Pride Month. Ah, mês do orgulho? O server chinês que vai ganhar uma skin de crossovers de astronauta e a gente aqui ganhando um beijo da Anitta. Aí, sinceramente, eu não gostei dessa skin, não. Achei bem... Nossa, mulher, esse menino aí, 70 horas, cada parte dele joga com um boneco diferente. Putz. É só derrota. É só derrota. Tá todo vermelho o histórico dele. Nem vi. Ele jogou de Lyra, depois jogou de Acrobata, depois de Professor, depois de Prisoner, aí depois de Composer, depois de Painter. Faz um vídeo do mês do orgulho jogando só com gays. Mas, rapaz, se for fazer... não faz muito sentido. Porque eu conheço de hétero no jogo eu e eu. Já joga todo dia? Já jogo todo dia. E com certeza o aleatório maioria também é. Tila said to introduce you to her. Tentando acertar o personagem perdendo. Tila é bi? Não, não sou bi. Só a Tila de hétero mesmo. Nossa, era a Shaniqua. Yes. Deixaram prises, peguei. Ah, eu ia pegar a porra da menina. Eu ia de corde, mas eu tô meio com medo, na real, assim. Já tem Tide, então... Três Tide, um Seer de Tide. Ah, não, entrou. Personagem mulher, o Painter, etc. Não, baniram o Seer, olha só. Vai fazer diferença? Duvido muito. Já tá tentando procurar os héteros do IDV. Não estamos tendo.
Até meu carneirinho é andrógeno. Vamos. Será que a Cru caiu da cal? Eu tô aqui. Ah. Eu entendo hate na Little. Quando vejo a criança, dá vontade de chutar igual o girafales chutando a caixa, achando que era Ah, eu adoro esse nome do Satanás. Que gato. clássico! Cachorro! É você, Satanás? Mas não, não era um gato, não, da Era um dona cachorro! Clotildes. Um cachorrinho muito feio. Ah, é Nayada, mulher. Eu tô indo pro cemitério. Ah, já tem gente no cemitério. Eu achei que tinha Cypher aqui em cima. Ah, ela tá vindo pra cá. Ela tá pelo meio. Sim. Agora eu não sei pra onde ela foi. Tenta fazer um portal bem lá, deixa eu ver se Deixa eu ver eu onde tá consigo. molhado. Ela fechou a esquerda, hein, Cypher? Bicho, esse meu portal, caralho. Se o menino passar com ela, é isso na certa. Vou pra cá. Ela fechou a Cypher do meio. Ué, mas não tinha colocado uma antiquária? Verdade, hein? Ela mudou no último segundo. Pô, a antiquária ia ser show. Nossa, mano, tá lagando horrores. Vixe. Ela tomou água e hit, foi? Foi. Se eu soubesse que ela ia tirar a porra da antiquária, eu tinha botado, que eu ia botar ela. Ai, ó, desse povo, viu? Que muda no último segundo. Só que o Seer tinha mudado a build. Será que ela tá com um Kite ou com um Tide? Porque ela tava de Tide na Antiquária. Sim, não sei. Não sei se ali é base. Agora ela cai. Agora é só jogar o arpão de novo. Não, é. É só jogar o arpão de novo. Ai, vou tentar. Tô precisando de Mulher, ping, eu tô aqui mano. perto. É, né? Tem qualquer forma. Como Pera. se sanitário vai ter que se Ela salvar, tá né? indo de bases. Não, Sério? não, não, não. Mas eu vi ela levando pra lá. Eu achei que tava indo. Eu posso tentar fazer o primeiro resgate. Tá. Ela já vai fechar tudinho aqui, a mulher vai ser o fim. Nossa, espocou muito rápido, velho. Ela ficou dando volta, me mijando a porra do jogo. Era pra essa puta, tá de antiquária, não era pra meter essa porra dessa boneca, não. Pois é. Ai, meu Deus. O Peter também tá com muita água, vou ver se eu chego. Largou. Ó, lá vem. Ah, tá fechando tudo aí, é uma merda. Vai, caralho, pro portal, tem portal até. Entra no portal, vagabunda! Mano, ela não entrou! Ah, então tem que levar o Ah, caralho. mano, não. Então tem que levar o caralho mesmo. Dois portais eu fiz e ela não entrou nenhum. Tô indo aí contigo, mulher. Vamos rila aqui, menino. Fazer o track pra ver se de repente ela consegue entrar naqueles. Sereia, amo. Não tem lugar de fala aqui. Não concordamos. E ela não gastou nada, não foi? Não. Eu não tentei usar Dead Hard na água porque eu tenho certeza que eu não ia Já tá conseguir aqui, aqui. mulher. Ó, tem portal, viu, pra cá. Ela foi aí, na tua saiba. Se fode, lixo. Eu vou tentar ir lá pra.
Pra do meio, que tava um pouco Tá em mim puxada. ainda. Eu acho que o Seer vai pra tua. Nossa, bem pouco puxado. Ah, foi tomar água. Nem vi que tava tão alto assim. Ai, se eu conseguir chegar ali no super. Ela não vai te bater, não vai deixar tu chegar. É. Olha isso. Nossa, que boneca rápida da porra andando. Essa boneca andando igual um imbecil. Chega na pessoa em 2 segundos. Nossa, eu travei. A máquina aí tá prime, mulher. Tá. Você vai terminar dele. Tá prime aqui. Prime. Então ele me salva. Ele já tá aqui já. Cuidado, Cia, que essa merda de boneca usa anti-struggle. Ele vai cair. Ele tem que ficar na Cypher. Ele vai cair! Mano. E eu não vou dar struggle porque a boneca ela tem. Merda na cabeça. Ai, gente, que ódio desse Cia, velho. Sério. Totalmente desnecessário o que ele fez. Como eu odeio o jogador de Cia também. Olha pra onde que é tudo esclerosado, é tudo demente, é tudo imbecil, querendo farmar coruja. Ai, sinceramente. Ai, meu Deus. Como eu odeio o jogador de Cia, sério. Ela vai fechar a Cypher lá. Certeza. Vai, eu tenho portal, mulher. Tá. Eu vou lá salvar o merda, ou tu prefere... Eu salvo, vai pra máquina, porque tá. Ela vai... Ela vai fechar a Cypher, mulher. Ó, ela fechou. Tô indo salvar o lixo. Ah, não adiantou. Ela quebrou a máquina, mulher! Eita... Ela quebrou o caralho da máquina. Porque tava full prime. Tava tudo aí, tava tudo aí. Nossa, eu usei o Dead Hard muito errado. Filha da puta, tava de abnormal esse tempo todo, caralho. Caralho, velho. Tá quanto a máquina? Ela fechou tá, de novo. Tá, fechou. Tá uns 70... 70 não, uns 60 e pouco. Eu tô abrindo um baú. Eu vou ficar por aqui pra ver se eu salvo de novo esse lixo. Essa merda de player. Achei um relógio do First. E ela vai tornar a fechar a porra da Cypher. Eu não sei se vale a pena fazer outra essa altura. Eu acho que não. Tá, eu tô voltando pra Cypher. Ela não me viu voltando. Ai, não consegui. Muito rápido. Ó, ela vê tudo, né? Filha da puta. Cara, eu não sei não, que diabo que ele foi fazer perto da porra da Ai, não, gente. Esse se ele vai ouvir. Ele tem que ouvir, porque senão esse imbecil vai fazer isso toda a partida. Quando ele levar um bom rage, aí ele se manca. E é isso que ele vai levar? Gente burra assim, só melhora quando leva rage. Ele vai levar um bem dado agora? Já vai fazer custom? Rapaz, não sei. Com o Jacoen, tentei. Mas essa puta vai ouvir. A monja agora tá muito estressada também. Juro, deve tá. Tu vai adicionar? Ou tu vai mandar no post? Adicionar, que eu sou a peste. Amo. Você é imbecil? Deve ser. O seu pai deve ser um jumento e a puta da sua mãe uma égua. Caralho, mano. Que cara Obrigada, burro da porra. Rio. Meu Deus, como eu não tenho paciência pra gente estúpida. Obrigada, João. Sério, mas ele ficou na cara, na frente dela, da Hunter. Olhando pra ela. Uhum. Aí levou o primeiro hit, não andou pra outro local. Foi em direção da cadeira, ela só foi direto. Meu Deus do céu. Piada, velho. Por favor, porque você bateu 5k de agradecimento. E eu vou mandar mais, que ele não aceitou não, pois eu vou mandar mais uma mensagem. Vou mandar até ele me bloquear. Ai, gente. Amo. Deixa aí like na live pro Rage da Cru. Mais um, e vamos de mais um. Vou mandar um emoji de dedo do meio. Vai colocar a criança aqui, que ela não ouviu.
Finalmente resgataram os Helmut e o Felps da irmã da Federação. Agora só falta o Coxinha. Não sei quem nem é ninguém aí. A outra porra. Quatro hits pra tancar. Ela caiu sem a menina gastar nada porque ela não tinha blink. A psicóloga. Meu Deus do céu. Ela tancou quatro hits. Apesar que dois olhou por um, né? Porque ela levou imediato. Dois em um. Ela tomou água. Jesus. Uma doctor do nada, amigo. Ó, uma doença de Doctor. Outro de... Ah, aqui já era, mulher. Aqui é derrota. Aqui E a outra build que dela? para. Ah, isso aqui é derrota, mulher. Professor, porque ganhou skin. E é isso. Good luck, Rafa. Meu priquito, seu lixo. Tchau, Darkness. Tchau, Luiz. Mas não esquece o like, exatamente. Você acredita que agora dá pra jogar nos gráficos altos? Olha que bom. Só o boneco flop. O menino mandou várias mensagenzinhas bonitinhas. Tô já pra xingá-lo. Ainda bem que começou a partida. Ai, meu Deus. Vou não. Ah, tá. Oi, Rosie Wine, não sei nem se eu te dei oi. Oi, Cuscuz. Galera que não sabe, eu bati os 5K e tem umas quests, um post para fazer perguntas lá na aba da comunidade. Então, quem quiser fazer perguntinhas, sejam bem criativos. Pergunta do jogo, pergunta da vida, pergunta de perguntas. Ai, mano, a máquina trancada de novo. Meu pai amado. Eu tô perto do portão, o Hunter tá por aqui, mas tá com a Doc. E assim, se ela cair, ela precisa morrer, porque ela não tem Boron. No máximo, o primeiro rescue. Nossa, é Reaper. Ele deu neva nela. Quem tem Tide? Ninguém, né? Eu tenho, só que eu tô no outro lado do mapa. Era eu e ela. Eu posso tentar ir, mas vai ser aquilo. Uma merda. Travada! Olha ele vindo aqui igual um bosta. Ah, não, ele não me viu, gay. Meu Deus, que ótimo. Travou na hora que eu usei a merda, aí eu me fudi. Travou, mas não pegou no, nele, né? Porque eu tomei no Meu cu. Deus. Ai, pelo menos ela conseguiu se curar. Mulher, minha máquina lá no portão tá muito boa. Eu consegui salvar ela antes da meia, não consegui? Conseguiu. E vai continuar nela? Vai. Essa merda dessa casca de ferida não serve pra absolutamente. Ah, é um lixo isso. Eu usei certo no time, mas não pegou porque travou tudo, então não sei dizer se pegou ou se não pegou. Basement na check. Eu não vou usar essa porcaria. Ele tá vindo por cá, mulher. Nossa, ele usou o negócio. Eu vou salvar, tô indo lá. Tá. Saiam daqui, que quanto mais gente aqui, pior a situação. Bati nele horrores. Não sei pra onde a menina foi. Professor,
tentou bloquear. Ela não se rila, viado! Meu Deus. Bati nele horrores aqui, gay. Já tô até sem negócio. Ela se enrolou uma vez. Ele tava sem neve. Conseguiu bater. Foi neve ou foi hit? Foi hit. Foi hit. Tá, vou ter na tua. Ela tá correndo pro cemitério, era onde eu tava decodificando. Tanquei uma. Cadê a professora, hein? Não sei. Agora eu vou abrir um baú e ela que se foda. Bora, professor, meu filho, manda mensagem. Mulher, eu tô aqui, ó. Achei um perfume. Eita, pegou em ti, não foi? Oxe, mas você tá aqui! Não, professor. Meu Deus. Tá, pegou foi ele. Nilo. Só vai. Tá, mas eu dei o suporte. Foi tudo. Eita, cara. Ah, tá. TP. Plantino, foi? Eita, eu queria que a Doc salvasse. Ah, porque... esse negócio não sai, velho. Decodificou outra cipher. Vai ser minha primeira cadeira. Tem o cemitério, né? Que é essa tua. Tem outra aqui. Mas é melhor fazer em outro lugar. Ele tá saindo daqui, ele tá indo pra aí. O que é essa Demi que tá falando em reunião, seu imbecil? Aí tô igual um lixo e quer dar uma de acho que é pro professor, porque o professor caiu em 2 segundos. Tipo, do nada. Ó! Ela caiu 2 segundos também! Olha o que tá fazendo, mulher, professor! Tá dizendo? Eu vi. Tá trolando. Porque o menino mandou em reunião, eu acho. Tá com a mulher aí? Ainda tá aí? Tá, eu vou tentar esperar o máximo que eu puder. Eu acho que ele vai subir aqui, mulher. Ah, não. Ai, não saiu a porra do negócio, gay. Mas tanquei. Se a Doc conseguir... Ah, me pegou. Acho que ela vai... Tá me levando pra aí, tá me levando pra aí. É, aí vai ser foda. Eu vou embora. É, era uma cara que curasse. O professor tá aí, viu? Ele tem Titan? Não sei. Eu vou tankar. Porque a Doc não pode cair, não. O Dead Hard não sai? Tá, pelo menos ela se afastou. Já vai ser minha segunda cadeira ainda. Fazer outra, porque... O professor tá só andando. Eu vou reportar esse lixo. Nossa! O que houve? Ó. Oh. Ele não salvou. Só que ele já morre. Tinha que vir aqui, mulher. Tinha que decodificar essa daqui. Ele morre? Ele morre. Tá 90 e tantos, olha. Tá quase. Acho que ela consegue salvar e dar pop. O problema é que vai bater ali na cadeira. Tá, vai. Oxe, ela não vai me salvar? Salvou. Conseguiu. Aí ele vai me pegar. Tu morre, eu já né? Já morro. Dead Hard não saiu nenhuma das vezes que eu cliquei. Nenhuma. Dois imbecil. E nem tem final de season pra gente tá caído com gente imbecil. Nesse nível. Ai, olha esse professor, velho. O cara, ele ficou trolando. De vez ele pegar o Tide pra puta que pariu, ele ficou na frente do Hunter fazendo emoji. Depois que ele levou o hit. Ela tá na dungeon. Oi, Kim. Deu TP ali. No portão da coisa. Olha lá, enviando vários tostões. Obrigada, Léo. É assim que a gente faz, a gente fica trocando dinheiros. Eu mando pra ele, manda pra mim e fica no bate-volta. Obrigada, Léo, pelo donation.
É, talvez a gente perca menos pontos porque ela foge pela dungeon. É pra reportar esse Eu vou pedaço dar de pra lixo. quanto é que eu tenho de bloco. Dá bloco nesse lixo. Primeiro que ele não tinha nada que tá ali perto. Quando eu tava dando Ele começou a suporte trollar pra do nada, esse natureza. retardado. Ah, é verdade, tem isso, né? Que quando ele tá com hit de névoa, a casquinha não funciona, porque a névoa sai dele. Então vale como se fosse um double. Tem esse problema. E foi esse lixo mandando mensagem Mensagem fofa. fofa. Ai, Ai, good good luck, luck, não não sei o sei o que, não que, sei não o que. sei Ah, o vai se que. foder, seu lixo. Nossa, velho, que nojo. Já acabou a rank, né? Já. E não deu nem Já. pra sair do canto. E aí, mulher, o que é que tu quer fazer agora? Não sei, tu faz, mulher, Tu pra quer mim. jogar custom de Hunter ou de Survivor? Por mim, Deixa eu tanto pensar. faz. Deixa eu colocar pra carregar logo. Deixa eu abrir aqui o chat. É igual vizinha quando dá pote com bolo para devolver. O pote tem que ter o bolo também. Tipo isso. Ó. Bora para custom. Porque, né? Pra dar uns negócios. Ai, cadê meu palhacinho? Adoro. Quero ir de Hunter. E eu quero 100 mil dólares. Sinto muito. Não, não é aqui, caralho. Deixa eu ver. Vem. Vem, duo. Vem, mulher. Vou colocar no Eversleeping, normal. Tá normal. Então, normal. Porque, né? Só não vai ter parque, porque se for pra ficar mais lagada do que eu já tô, eu queria matar você, velho. Menos uma. Ah, então essa a gente vai de Hunter. Aí a crew, eu não sei se vai querer ir de Hunter na próxima, mas aí se ela quiser a gente pode ir de Survival. Pronto. Deixa eu ver. Vou colocar no off. Acho que é no off que tem que ficar. Nunca lembro. Tá postado. Nossa! Meu Nunca vi encher tão rápido. Deus. Eu nem respirei. Gente. Dessa vez você estava atento. Eu não Ai, tenho mano, skin do Zaki. que ódio daquele professor, velho. Eu tô Muito com ódio ódio. desse professor e daquele outro lá, o Magician. Sim. Todo mundo com Tide, pegou Tide, podia ter saído pra longe e ficou lá fazendo merda. Ai, mas esse professor tem que fazer o limpa, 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 limpa todo o ódio coletivo, porque eu tô com muito ódio dele. Véi, que ódio. Mulher, lembra do Ai, Cala será que eu Sua tô com fome? Boca? Que tá ali nos Survivors, Lembro. que era aquele magista que cantou horrores, um fister. Meu Deus. Ai, eu acho que eu vou de bruxa. Acho legal esse skin. É tudo. Bruxa da Floresta. Sim. Como é que faz para entrar no Duo Hunters para assistir? Você entra normalmente e você se coloca lá no topinho assim que tem, que dá para te botar algumas pessoas. Você mesmo pode se colocar ali. Cala sua boca, já caiu comigo. Que horrores. Sim. Cai demais. Caralho, gato, mulher belíssima, meu pai amado. Eu não reparei no gato dessa skin. O Aí gato é ele é muito muito bonito. bonito. Máquina que brildes. Achei um inimigo aqui. Ai, como. Meu Meu Deus! Deus, Bicho, o que foi isso?
No mínimo tem que ser travado para todo Socorro! mundo, não só para mim. Pra todo mundo, o Regabri também. Coisa só aqui que eu vi. Eu tô com uma doca aqui. Que eu não sei quem que é. Isso, carro, por favor, carro. Nossa, mas a doca tá correndo mais do que eu, viado. Eu quero Lacre. saber cadê a porra da minha névoa que não carrega nunca. Olha o boto jogando. Toma, palhaça. Toma, pra se esmacar, viu? Enxante é sendo imbecil como sempre. E só com zero total pessoas. Nossa, velho, mas eu tô muito lagada. Pois eu vou em você, seu lixo. Pi, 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 pi. Gostou? Nossa. Calma que já tem mais. Ai, não, tô lagando. Eu tô lagando Tá lagando muito, né? demais, velho. Oxe. Ó, vai Ah, começar a tá. Boa, a boneca Netflix, ela ficou foi. invisível. Que Palhaço! Se legal. fuder! A boneca invisível, eu adorei. Ela usa uma varinha e ficou invisível. A Vai ser porra desse reportada, Ford viu? veio me dar uma cabeçada aqui, avulso, mulher. É louco esse Ford, não é normal, não. Nossa, muito ruim pegar dinheiro aqui. Mano, que mentira da porra, jogo. Nossa, mas meu boneco tá assim, velho. Cai! Parece que tá pesando uns 30 milhões de quilos. Mulher, tem 30 lixo aqui. Meu pai amado. Aonde? No cemitério. Olha isso! A moleca teleportou, viado! Meu Deus. Quem? A porra da Toy! Ela usou onda de rádio que ela teleportou, gay! Socorro, vai. Tá bugando muito esse jogo, bicha. O regado sou eu. Ai, O eu caí jogador no. Eita! de. Uma enchanta, Ai, vai foi foi tudo do esse hit que nada. pega no Arábia. Meu Deus. Uirlorowi. Nossa, Sai, velho. lixo. Sai, bando de lixo. Sai, bando de lixo. Bando de carniça. Nossa, a coisa aqui só não entra, né, no Eu vou nesse negócio. carniça aqui. Toma. Ah, oxe, a boneca se prendendo tá ótimo. Toma. Eu vou comprar a coisa, mulher. Tá onde? Tô perto do cemitério. Deu uma porrada agora numa perfume. Só Eu vou pra deixar ela comprar. machucada, que ela foi querer abrir coisa na minha frente. Só que tem a porra do Enchantress aqui que eu tô atrás. Tá. No cime, bem no cime. Peraí, deixa eu ver o que é que eu vou fazer aqui com o combustão aqui mesmo. Nossa, caralho. O Reaper tá demorando muito a fazer as ações. Ó, pegou a porra da. Olha aqui, mulher. A menina aqui tem um perfume. Eu tô atrás da Enchantress. A Enchantress tá só Ai, doente. macaco. Ah, tem mais aqui. É, ela tá com muito macaco. É porque ela só fica indo atrás do Hunter, bicha. Eu passo mal com essa menina jogando. Bate, caralho! Caralho, velho, que travação! Cara, eu não sei como esse hit não pegou nela, Vai, mas pegou na lixo. porra da Doctor. E eu perdi a Cai, boneca doente! invicta. Quer aparecer? Bota uma melancia na cabeça e diz que é um vagalume, caralho, no cu, quer dizer. Tá onde, mulher? Eu Quer tô com o ajuda? telefone, mulher. Tá podre aqui. Tem um caralho de uma Tem Doctor muita que gente foi aí, prender é? a porra da filha da puta da Enchantress de vista. Ah, tô te vendo. Mas tem alguém escondido ali, não? Nossa, eu tô muito pesada, mulher. Muito pesada. Eu não tô com É. MS alta, mas eu tô extremamente É pesada. o lag. É porque esse modo do Hunter é mais lagado do que o normal. Que é muito personagem. É muita gente. Oxi! Porra, da Doctor pegou o carro, Tome, errou o mulher. soque. Pi, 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 pi.
Vai não salvar. Não vou deixar não, viu? Eu vou esperar essa filha da puta, dessa fudida, dessa doctor bem aqui. Pra pouco, filho. E pra pouco de novo. Caralho, a mulher, eu fiz a festa agora. Olha só. Socorro. Que mentira, gay. Eu vou ser atropelado. Eu pra pouquei três aqui. Fiz uma festa. Pois é, Pé, quer aparecer dando lanterninha, se fudeu. Pois é. A porra da Enchantress aqui. Nossa, vai tá muito lagado. Vai se fuder. Eu peguei esse Ford aqui, mulher. Fala isso. Nossa, mas como laga. Olha isso. Mulher, perfume. Eu tô com Ford no balão. Ah, tá bom. Sai, lixo, do meio. Aí é foda, né? Vocês ganharem contra um Hunter todo fudido de lag. Aparentemente é só o Hunter que tá lagado, vocês não. É triste. É uma inferno de uma Doctor, amigo. Aqui que tá. Ai, era porra do. Ai, mano, que ódio. Essa varinha é muito bufada nesse modo, parece. Credo. Muito pesado. O Reaper tá assim, parece que tá pesando uma tonelada, viado. Tá muito lagado, velho. Olha isso, velho! O que que essa menina tá usando que ela tá se coisando toda? Que ela todo tempo tá podendo se rilar. Mano, que boneca rápida é essa, hein? Eu, hein? A boneca tá correndo mais do que eu, que tô com speed peel. Esse imbecil. Eu, hein? Caralho, velho, tem umas coisas aqui muito nada a ver. Toma. Olha isso! Não pegou, gay! E a ação que demora uma eternidade? Agora você cai, seu lixo. Gente, eu tô aqui embarbacada com isso. Tem muita gente aí? Tem a porra de uma doctor. Toma, fudida. Essa aqui morreu, acho. Poxa, morreu não. Mano, como que essa vagabunda lixo não morreu? Quero entender isso aqui. Nossa, mas tá muito pesado o boneco. Tá assim. Eu não consegui nem comprar as poções que eu queria por causa desse fogo do inferno. Nossa, que nada a ver. Essa mulher era pra ter morrido. Que estranho. Será que ela morre agora? Agora sim. Nossa, a gente tá com 5 macacos. Tem 30 milhões de pessoas aqui, mulher. É na cadeira? Tô indo. É. Deixa eu só me encher aqui de poder. Tem um monte de gente com um monte de perfume. Tô indo, total. Vem, mulher, porque essa Doc tá se curando até o cu dizer chega. Tô indo aqui, a Doc. Vai, mulher. Ela já se curou de novo, foi? Não sei. Se curou. Tô indo lá nela. Vai lá, mulher. Era a Doc que tava na... É. Na cadeira. Nossa, viado. Todo mundo aqui tem superpoder, não é? Não é, caralho. Todo mundo aqui tem superpoder nessa viadagem de jogo. Eu tô quase arrebentando esse celular inteiro. Juro pra ti. Ele não tá girando a minha tela. Ele tá bugado. Ai, foi triste. Agora eu tô atrás. Tu pegou a Doctor? Tá correndo mais do que eu, essa boneca do nojenta. Tô atrás de uma porra de uma pessoa. Mano, tem uns caras aqui que eles estão muito estranhos. Eles tão correndo muito. Não entendo isso. Ou a gente tá lagado, que não é possível. É. Vou nessa merda aqui. Caralho, velho. Os caras tão muito. Olha isso, viado. Mulher, no final do carrinho é qual? Olha isso, viado!
Mulher, tem que pegar essa doctor, porque ela tá todo tempo se rilando, mulher. Deixa os outros pra lá, tem que pegar, matar essa desgraçada. Ó, todo mundo consegue fazer uma ação rápida e eu fico fodida. De lag. Achei lixo. E não pegou. Que ódio. Que delícia. Porra, velho, é sério. Tá aqui a Doc, essa nojenta. Essa puta dessa perfume pegou o trem, mulher. Tá, tô indo. Nossa, mano, não pega no lixo. Ah, já abriram tudo aqui. Aqui desse lado ainda não. Olha isso, não pegou, viado! Ah, vai se fuder. E esse trem não atropela, né? Olha isso. É, achei a menina aqui. Ah, mulher, tá foda aqui. Não consigo pegar uma perfume porque o Reaper ele simplesmente tá todo descoordenado. E ainda tem uma porra de um Forge aqui enchendo o caralho do saco. Morre, puta! Tá aqui a primeira cadeira da puta. Oi, Pink. Nossa, já acabou a porra da Detention, mano. Que jogo injusto. Caralho, mano. Eu fiz um lacre aqui. Eu ia derrubar esse pedaço de lixo, só que acabou a Detention. Ai, foi o A Detention tá acabada. Da perfume. A gente deixa vindo aqui. A porta aqui, mulher. A gente deixa vindo aqui. A porra da Doctor. Ah, velho. Eu tô já com a puta que pariu com essa merda aqui dessa névoa. Ó, não dá tempo, velho. Não dá. E estão abrindo porta aqui, mulher. Estão abrindo porta aqui nesse caralho. Toma, lixo. Caralho, velho. Não, tem mais um, eu acho. Morreu. Ali já tá aberto do outro lado. Olha isso. Tá aberto em todas as duchas. É. Eles estão melhor que a gente, mulher, porque eles estão com ping bom. É. Tô toda fodida de lag, a perfume eu não sei pra que inferno se meteu. Larguei ela pra ir atrás do cara. Tá aqui a puta! Mano, como que essa porra desse vagabunda. Aqui não pegou? Vagabunda! Vai se embora, lixo, jogador de toque no podre, no centro. Matamos, mulher. Foi? Uhum. Ai, foi tudo. A porra dessa perfume teve ousadia de se rilar aqui no telefone. Empataram. Oi, Hyang. Eu não sei quem era que é a Doctor. Eu sei que ela tava correndo mais do que a gente. Não sei que porra que era, não. Pois é, também achei estranho. Obrigada, Hyang. Ah, ela tá, a Mayra Toy, o do MS, subiu na hora que ela teleportou quando ela usou o Dead Hard. Oi, Satori. E bora. Só que agora eu vou de survive pra ver se eu tô lagando igual vocês. Porque não é possível.
Igual vocês não, igual eu mesma, professor, tô lagando também. Aquele professor me aceitou, pois ele vai ouvir. Quem? Quero saber por que ele começou a trollar o professor naquela partida. Ah. Perguntei por que ele começou a trollar. Vou sair daqui. Boa tarde. Boa tarde, Yuri. Vai lá. Cheguei Cara, do nada, atrasado, não consegui velho. chegar na live. O Yang é morto por um dragão. Meu Deus. Enfim, que. Peraí. Peraí. Vou beber uma água. Eu com a Doc, esperando a skin da Dark. Ei, Pink, é verdade que tu vai me mandar um pixie? Porque eu cheguei nos 5K. Mas cru aí, tu também quer me matar, né, caralho? Vai com skin B. Ah, oh, por isso que o menino Tu sumiu, sumiu, velho. Ele usou uma né? varinha, o jogo lagou e ele apareceu no outro lado do mapa. Por isso que eu achei que ele tinha Ele sumiu. sumido. Porra! Foi. Tipo, não tinha rastro Nossa, mais. Ele usou a varinha e mas sumiu. na próxima me deixe de Hunter. Tá, vai ser a prioridade. Na verdade, não. Putz, eu acho que tu tinha me falado isso no off. Eu sou Ifseek.me. Eita! O Léo é Ifseek.me. Eu queria ir de Hunter também. Ah, então fechou tu e o Léo na próxima de Hunter. Aí eu já sei que são vocês. Aí. Ah, era pra ter pegado um skin do crossover. O quê? Era pra ter um skin do crossover, velho, e aproveitar. É, tá Porra, lagando igual. o Hunter tá aqui comigo já. Tipo, o ping tá alto igual. É um Zeca É Urubu. uma Nayara. E o Nayara, né? E tá os dois aqui. Olha só que legal. Ah, meu Deus. Entrei na Toy, foda-se. Quem que é a Toy? Ah, é a Mar. Será que eu vou junto com a Toy? Será? Queria. Ela não vai não junto? Não, ela me bateu. Só que ela vai continuar comigo. Não dá pra entrar na em mim. Nossa, deu blink, bicha. Mas não pegou aí, me pegou? Ela usou, acho, só pra não ter que coisar. Não ter que fazer a animação. Consegui entrar na Enchantress. E Amo. assim eu vou. Eu salvo quem tá aqui na cadeira. Ei, mas tem dois na Enchantress. Que porra é essa, caralho? Ah, não, não tá não. Quem é Enchantress? Não sei o Nick. Não sei de quem é esse Nick. Ah, ele voltou. Azul. Nossa, tinha um portal aqui de uma priest tudo torto. Nossa, tá super fechado aqui. E eu não tenho folha. Nossa, a gente arrasou no Dead Hard agora. E aí já macacão.
O ruim é que eu ainda não tenho coisa. Ah, não, tá. Ah, tá na Enchantress. Mas a gente pode passar. E vamos. Porque o Hunter continua em mim, por algum motivo. Tem uma perfume parada no meio do caminho, mulher. Oxi, será que caiu? Não sei. Tá, mas pelo menos a bicha não caiu. Ah, ela caiu. Quer dizer, acho que ela nem entrou. Na verdade. Deixa eu ver pra onde é que eu vou. Tô no desespero querendo ela. Vem, Toy, me rila. Oxi. Estou me rilando. Eu vou comprar uns troços que eu tenho muito dinheiro. É bom speed, mulher, speed é tudo. Uhum. Tá, eu, Enchantress e Toy se rilando. A gente tem que salvar a perfil. Ah, aquela perfil que não entrou, né? Uhum. Será que ela não mandou mensagem? Acho que não. Então os dois lá na cadeira. Na cadeira que quisesse. Ui! Ai, mano, é triste. Uns troços. Eu preciso. Speed. Lucky. Oh, meu Deus. Tem alguém se rilando aqui no cantinho. Não. Ui. Consigo rilar. Vamos, Prishi. Vamos, Prishi. Bem parasita, só indo de corpo em corpo. Ai, tô sem item. Cheguei numa saita. Uma perfume aqui. É o Léo. Ah, eu vou comprar, peraí. Cadê a porra da arma? Ai, é muito caro. Ai, tem gente indo pro base. A dungeon é aqui. Eita, caralho, foi de base, gente, mulher. Agora fodeu. Tinha que ter um tiro pra dar aqui. É, eu não tinha dinheiro pra comprar arma. E o pior é que ele ainda tá nos segundos. Eu vou tentar ir lá. Vai lá. Ui, que travada! O MS subiu do nada. Meu Deus. Deixa eu ver o que aconteceu. Eu tô lá embaixo, mulher. Eu tô lá embaixo. Pra caralho nenhum. Cru falando baixo. Eu amo. Só que ele jogou periquito aqui. Tá, tem outra pessoa ali na cadeira. Eu vou estar bem no meio da linha, calma, filha. A Nayara foi embora e eu vou salvar, linda e plena. Vai, rapariga! Mano, ela parou. Ó, já tá vindo já. Ah, essa vagabunda desistiu. Vai se foder, seu lixo. Ela desistiu? Ficou parada? Foi. Será que não caiu? Ela tava mandando mensagem. Ela tava mandando help me. Ela tava esperando pra andar aí, eu salvei. Ela ficou parada. Não! Claro que pegou.
aí. Porque aparentemente a Nayade quer só me pegar. O jogo inteiro caçando o tiro, meu pai. Aí depois reclama porque não entra de novo. Porque a Enchantress... Ah, gente, pelo amor de Deus, a Enchantress, né? Sabe por quê? Porque a Enchantress, ela tava já... Eu tinha acabado de salvar ela, ela ia cair de qualquer forma. Aí a pessoa troca de alvo pra vir numa pessoa full life só porque ela disse. Sim. Aí vocês querem pois que eu confie? Não dá pra confiar, né, nego? Oi, eu... A gente, pelo amor de Deus, joguem direito. Porque ninguém, sem a consciência, vai mudar de alvo assim, não. Pois é. Eu acho engraçado quando a gente não tem aqueles trilhões de tiros, né? Não tô vendo aqueles trilhões de tiros. Eu tô vendo o jeito de não entrar no jogo, tô vendo o jeito de quitar, desistir. E tá todo mundo aqui. Jogaram gelo aqui. Eu tô presa, mulher, porque jogaram gelo aqui nessa merda. Tá, falta só uma máquina. Vou ver se eu compro uma arma, mulher. Pra te ajudar. E agora continua atrás de mim. Aí de mim quer vir, né? Nossa! Entrei na perf. Tô no Léo. Bora, Léo. Bora, Léo. Carrega, Léo. Tô no meio? Tamo no meio. Eu e o Léo. Ah, vocês estão abrindo aqui o... Ah, a gente tá aqui abrindo o portão. Ô, no barcão. Eu vou tentar dar TP. Eita! O que foi? Ai, não consegui. Tá, é lixo. Falta quanto? Falta... Tá Prime. Eita, cara. Tá Prime. Ai, bicho, eu vou ver se eu compro... Será que eu consigo comprar outra arma? Nossa, tem um monte de item aqui, mas não dá pra... Ah, dá pra pegar o Abofé. A Toy que jogou. Mas tá Primed aqui, gay. Bem Primed. Pior que ninguém tem tag. Pegar um negócio aqui. Será que eu consigo levar? Salvar o Leo? Eu acho que eu morro. Eita. Não, tem uma enchanta. Ah. Acabou derrubando. Salva Pristis. Já calma eu, porra! A peste? Uhum. Não acabou ainda. Eu não sei se abriram a pedra. Não, acho que não. Azul. O que foi isso? Deu outro hit. Muito rápido. Ui, mulher! Meu Deus! Ai, foi tudo. Amo. Vou pegar o Léo. Nossa, mulher, a Naida era Hyang, o Hyang não soltou o anjo da gata, o anjo da Tila, véi. Não. Meu Deus. Pois é. Eu acho que a menina Priste passa. Cadê ela? Mas tá aí onde? A gente já perdeu. É. Os três fogem. É porque teve uma que não entrou no jogo e teve outra que desistiu. Aí é difícil. É. Aí é ótimo, porque aí é só na minha vez. É. Quando eu tô de survival, quando eu tô de hunter, Deus o livre. Tá todo mundo on, metendo cacete. Agora vai ser a Gabri e o Léo de hunter. Bora.
Eu vou colocar primeiro eles para ser mais fácil, para não vir gente em cima, que o Gabri. Cadê tu, Léo? Se tu tá nesse outro perfume, já nesse outro perfil, né? O meninozinho que me trollou sim, seu lixo. Vai ser deletado agora. Quem falou que não trollou? Aquele professor disse que não trollou, não. Deixa de ser chorona. Oxi! Cadê o Léo? Ah, tu mandou solicitação? Uma mulher, como? Se eu não, eu entrei aqui. Tá, pera, eu vou desfazer aqui pra te aceitar. Aí eu chamo a Gabri na mão mesmo. Eu não posso adicionar? Vou Tu rápido. tem esse If You Seek Me, que é o Léo? Eu Tenho. acho que. Ah, se eu soubesse. Ah, Ah, consegui. consegui. Tá, pera. Bora de novo. Ah, acabou que chutou Ah! aqui. Ai, que ódio! Pera, Léo. Pera, pera, pera. Calma! Porra! Eu tô bugada. Deixa eu chamar a Cru, que a Cru que tá no lobby. Deu bug aqui, que quando desfaz a canção, sai todo mundo do lobby. Ai, dá um ódio isso. Não é. Que nojo. Mas calma que comida pra mesa eles pensam. Agora em otimizar essas coisas, não. Mas calma que vai vir mais comidinhas. É. Calma que vai vir mais comida que o Sulevo não come. A água que o passarinho não bebe. Pois é. Tá, Gabri agora. Cadê o Gabri? Gabri, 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 Gabri. Tá aqui. Agora vai. Ei, Gabriel. E agora sim, o posto do recruto. Perfume come nada. A perfume vive Não. de dieta, rapaz. Que porra é essa? O mercenário que come por ela. Ele come até bosta se colocar. Meu pai. Não é, rapaz. Eita, Já tem faltou um vaga para dar para um. ponto nenhum. Entrei. Só falta um, gento. Eu tô aqui, mulher, mas eu tô olhando os pão em cima da mesa. Eu tô pensando só na hora da merenda. Comer meus pão. Recruto sumiu. Sumiu? Como assim? Ah, sumiu, desfez. Eu não Oxi. sei, eu acho que deve ter, tipo assim, pra ter sumido, eu acho que deve ter alguém não deve ter entrado, deve ter entrado, deve ter saído. Porque aí Meu concluiu e aí Deus. saiu. Agora fechou. Agora fechou. É bug dessa merda. Tá, ever sleeping. Ah, já tem uma Lira. Eu acho que eu nem vou de Niro. Aí tem uma coordinator com a skin que eu queria. Ah, não, gente. Aceito doações de 150 dólares. Nossa, mas tem 3 Liro. Aí Tem. só eu que destoo. Nada a ver isso daí. Olha a Cru. Sacanagem com a minha cara. Eu era aquela enchante que tu tinha possuído com a Little. Quando usei aquele Dead Hard, eu gritei. Nossa, mas aquele Dead Hard. O Dead Hard cancela a mulher, o dash, a peitada que a Nayada da gente. Que a Nayade dá. Sério? É, ele usou o Dead Hard na hora que ela deu o dash nas costas dele, cancelou. Tipo, ela não pegou a umidade Meu que o dash Deus. dá. Que o dash dá 50, né? Que tudo. Achei tudo. Pelo menos foi o que eu vi. Posso ter visto errado? Posso, porque eu sou cega. É. Oi, Renan. Sim, é custom. Pelo menos tiro temos. Galera, não esqueçam de deixar like na live. Eu nem peguei uma arma da última vez. É Também, eu porque o jogo é tava tão. em crise É. o tempo todo, não deu tempo de comprar nada. Só deu tempo de viver a vida. E já tá. Ai, gente.
Eu já tô com um Hunter aqui na minha cola, você acredita? Meu Deus, velho, que azar. Errou o Hunter. E vamos, Enchantress! Corra pela minha vida! Ai, Ela que me cagou merda. fora! Ai, que horror! Meu Deus, velho, não se Não faz isso com se criança, não, caga com a viu? criança! Ih, ela tá escondida. Ah, não, pensei que ela tivesse caído, tipo, caído, se escondeu porque tava caído, alguma coisa assim. Muito obrigada, Fantasinária, pelo donation! 22 pontos, Arrasou! amo! Muito, muito, muito obrigada! Muitos thank yous! Tudo. Amo que amo! Eita, caralho, peraí. Ai, Composer! Cagar a criança. Tinha Quando a habilidade de lá tem orineira, que apertar duas vezes pra sair, mulher. Eu tenho que apertar, apertar, apertar e rezar pra sair. Porque no geral não sai, não. Viu uma corde. Nossa, velho. Incrível, né? Meu Que a pessoa Deus. não pode estar de corde, que a pessoa é marcada. Corde é a boneca mais marcada do jogo. E é isso. Caralho, mulher. E tipo Interação. assim, os Hunters já estão aqui já. Meu Deus. Já estão os dois aqui. Acho que estão indo resgatar o Composer. Já vou dar na cara dessa vagabunda logo. Ah, o teu notebook desligou, laranjinha. Foi triste, então. Saiu de mim. Vou comprar Onde lixo. eu fiquei? A máquina Alô, Vilma. inteira. Speed Pyrion. Eita, tem que salvar o menino ali. Eu tô sem tiro, então um beijo. Eu vou comprar um tiro. Eu sou ousada. Eles não estão de excitement, eu acho, viu? Pelo menos a Nayara acho que não tá. Fazer outra. Ai, ela fechou o negócio. Ela fechou a porcaria aqui, o babado. O telefone. O Composer já morre? Já. Ai, foi triste, então. Pior que bem Poxa. já. Composer caiu horrores. Sim. Ainda não dá pra comprar nada. Que ódio. A incerteza com corvo, bicha. Não Foi aguento. Whisper. Tanto no meio. Ixi. A gente acelerou só uma cabeçada na Yadi. O tiro. Eita, tem alguém deitado não, como é que fala? Arriado aqui no chão. É Enchantress, né? Ah, Enchantress tá, mas ela não tá se rilando, não. Ué, ela caiu? Ah, por isso que ela tava com corvo. Ai, como o Léo sabe, quando a gente caga o papelzinho. Ele desvia. Que ódio. Deixa eu ver se ela de repente não voltou. Não, não voltou, não. Tava de mim. Mas eu vou levantar ela só pra ela ficar fazendo hora aqui. Eu pensei que o Love vinha em mim, porque ele odeia Little. Caralho. Ai, eu levantei, mas ela voltou, gay. Mano, tá ótima a menina aqui. Ui.
O Viu tá comigo. Bicha. Tanto, que tanta da água é essa, caralho? Pra você ficar hidratado. Meu Deus. O Viu tá de piper. Ai, caralho, não sabe a porra do perfume, esse lixo. Alguém deu macacão nela. A gente entra, eu acho. Bora, Cordy, corra por mim. Mano. Tá, eu dei de cara com outro Hunter, mano, que ódio. Meu Deus, cara com o Léo aqui. Meu Deus. Que merda, viado. Que susto. Ai, estou encurralada. Espera. Até isso, as porra tem sorte, mano. Véi, aqui no cemitério tá muito bom. O Léo tá vindo em mim. Isso não é legal. Tá, eu acho que ele foi na Cordy agora. Então ali embaixo, mas no cemitério vai que tá muito bom. Peraí. Ué? Sai. Essa daqui também tá bem boa. Tem uma aqui, qual? Ó. Pode salvar? Foram, mas só que estão os dois aqui, os dois Hunters. Mas acho que ela não consegue muito não, viu? Tá curando uma coordinator. É tu, mulher? Não, tô aqui, caetando. Pelo amor de Deus. Focus on the coding. Ah, eu acho que eu dei TP errado, eu ia dar em ti, mulher. A Lyra tá no coisa, mulher. Tá. A Nayara tá contigo? Tá, ela não larga meu anjo. Meu Deus, bicha. Ai, não consegui dropar. Eita, mulher, tô com a build de troll. Meu Deus, pipi. Que ódio! Mano! Ai, bicho, eu tô com o quê? Eu acho que eu tô com o Tide e Kite. Meu Deus. Trolou. Pode me reportar. Esse já lixo. Dá o reporte já. Monja, desculpe, mas esse lixo não dá, não. Mano. Olha a build. Sério. Meu Deus. Ai, mas a minha foi tudo. O pior. Ah, ela veio vir pra cá. Ai, mano, que é muito longe. Tome. Ai, falta muito. Droga, foram embora. Quem tava aqui foi embora, em vez de me ajudar. Tá aberto, mulher. Tá aberto a dungeon no meio. No meio? Então, sim. Ai, vai me pegar, caralho. Ai, mas se me salvarem. Caralho, quem foi que abriu a dungeon, hein? Bicha, que tudo! A criança pelo buraquinho! Quem foi que abriu, hein? Que gameplay! Não faço ideia, mulher! Caralho! Mas eu nem disse também, viu? Ai, já sei! Foi a coordinator! Foi! Nossa, ela arrasou! Tá foi Luiz! Ela tá com a grabá! Quem foi que nossa, ela foi Deus! Eita, nem vi! Pegaram a Enchantress. Não sei se foi a Toy. O Léo batendo na cadeira, o Léo fica com ódio. Mano, que tudo. Meu Deus. Ai, arrasou que jogou a varinha pra mim, viu? Foi super útil, me salvou horrores. Só que como estavam os dois... O Léo fica jogando... Deu... O Léo escorregando no próprio gelo. Não, mas quem jogou... Quem abriu, mulher, esse daqui... Parabéns, viu? Meu Deus do céu. 400k, certeza. Oi, Aline.
Eu amei eu jogando. Olha aí, foi o Mac que jogou a varinha. Ai, que tudo, amei. Eu que dei o tiro, foi ele Salvou também que deu mesmo, o viu? tiro pra salvar. Eu fui junto. Amo. Nossa, me Nossa, salvou horrores, então. Me eu salvou amei horrores. uma vitória. Eu acho que foi o próprio Léo que jogou o gelo. Ele se auto-sabotou-se a si mesmo. Meu Já tem a Deus. camada do tempo, parece. Aí nem que ele Pois é. quisesse. Eu vou colocar lá no Universo de Pintão de novo, porque eu acho melhor. É o que menos Menos larga, né? rápido. Aparentemente. Sim. Eu sinto isso. Beleza. Vamos de última. O sacrifício. Tá lagando muito. É, imaginei que tu também, que tu poderia estar lagado. Quem? O Gabri que tava de Viu. Ah, é, realmente, o boneco dele tava mais lento. Tava bem lento o boneco dele. Nossa, onde é que eu tô me dando Enem? Socorro. Tenho medo. Léo, tenho que ir no psicólogo após essa partida contra as Littles. Imagino. Olha aquela porra daquela Doc. Eu quero que ela não me carregue A agora. Doc. Aquele inferno. Eu tava com Speed. E não adiantou nada, né? Tipo eu quando eu compro. Não, eu entrei na errada. Tava escrito Chile e eu entrei, só que daí. Só que saí pra errar. Pior que eu vi, eu tava lagado sim. Dá pra ver que ele tava bem lagado. Eu me sinto excluída, porque eu sou a Little sem skin. De crossover. Sem Ah, mas ela disse dispensável. quem é esse? Mas não é de crossover. Que é limitado. Hora de sair de serviço. Beijo. Beijo, Raiden. Boa volta pra casa. Obrigada, não. Gente, quem não sabe, tem um post na comunidade para vocês fazerem perguntinhas, que eu vou fazer um vídeo respondendo perguntas de vocês. E as makes? Cadê Nossa, a Lara se mas. maquiando? Então, tô vendo isso daí, mas não se preocupe. Ah, poderia se maquiando e respondendo, mulher. É, eu também tava pensando nisso, mas eu não sei se eu Né? tenho. Eu não sei se eu sou dotada de tanta multiplicidade. Multitarefas. Multitarefa, eu não sou Psyche, mulher. Infelizmente. Eu nem Nossa, vi tem quem gente que que é joga o esse jogo, Gunter. esse modo parece que o dia inteiro, porque consegue fazer cada coisa. Você é muito fanfiqueira, mulher. Eu? Você é muito ousado em falar um negócio desse. Jamais, fanfiqueira. Ué, levou 2 hits. Quem é o Hunter? Eu não vi. Eu sei que é uma Nayara. É uma Nayada e uma Geisha. Eu tô com uma Priestess aqui. Ah, a Priestess é a range. Ela fecha a janela, gueixa. Tá. Foi tudo. Ai, tomei! Preciso de pallet pra deixar de sua otária. Ela tá de piper, a gueixa. Tá. Mano, tadinha. Alguém tem que salvar. A gente adiantou todos os macacos por quê? Só peguem o Hunter, é? Mulher, não sei. Ué, velho, ela não tá Tá usando os usando macaco? macacos. Ela tem 4. Vou tentar ajudar, velho.
Calma, não precisa apavorar. Não precisa apavorar. Bate na cadeira, foi triste pra ela. Mano. Treina Priestess. Ai, deu uma lagada, não foi? Deu. Lagou pra todos, porque a Priestess também lagou, a Geste também lagou. Ou foi Sim. só eu e na minha visão. Porque ela não bateu, ela não conseguiu bater na Priestess. Nossa, estamos acabando com a Nayada aqui. Nossa. E eu não soltei do corpo. A Geste foi embora. Viu em mim. Vamos. Dei de cara com essa vagabunda lixo. Voltou. Ué, mano, por que que a porra da bola parou? Sem acabar. Preciso jogar uma merda, mulher. Mano, a bola parou antes de acabar. Tipo, tem uns 20% ainda. Tá, a Docta tá me rilando aqui. Nossa, não tem tiro. Só que o problema é que ninguém tá decodificando. Eu queria decodificar, mas... Porque assim, a gente deu a vida pela Enchantress, porque ela morria. Mas ela tá conseguindo se curar, eu acho. Ah não, tá nela. A Nayade, mulher. Era bom tentar ajudar a Enchantress. Mas cadê ela? Eu acho que tá pelo cemitério. Porque eu tô aqui já num kite com uma geisha e uma Ah, então é boy. Isso. Pois é, não vai dar dash, não. Nossa, lagado muito, horrores. Tá, me soltou. Eu quero comprar alguma coisa, mas... Mano, que lag é esse, caralho? A boneca tá teleportando. Deixa eu comprar um troço. Eu tô cheio de dinheiro aqui, não tô comprando nada. Ai, tá dentro da Doc. Tô lagando, Doc. Tu tá onde, mulher? No cemitério, mas tá lagando demais. Me manda Ué? Mensagem. Ah, tô te vendo. Meu Deus, o ping foi pra 500. Peraí. Oi? Ai, reconectando. Tá dando reconnect? Ai, Olha, que ainda pegou! Mas tá que podre, ódio. Podre, podre, mulher. Tá 800 de. E nem foi long hit negócio. Pra aquilo pegar ali, não. Tá, tá dentro da Doc, ela vai morrer. Tamo curando aqui um pouco. Mano, que mentira que não pega na Doc, pega em mim essa porra desse hit. Tá com tipo meio dano como se tivesse fotógrafo. Não entendi. É porque acho que não terminou de se curar, tipo um completo. Ah, sim, verdade. Tá, eu tô aqui por trás, mulher. Aparentemente abaixou o ping. Só que tem na erda aqui. Eita, perguntei. Meu pai. Ela dá a volta, mulher, dá a volta. Consegue fechar? Ah, tá aqui todo mundo. Só as crianças. Eu tenho um papel ainda. Eu não tenho mais. Vamos ficar pra cá. Meu Deus. Nossa, começou. Eu tô cortando. Tá. Eu entrei na Doc. Nossa, velho, que modo bugado, sério. Teve uma hora que ela ficou teleportando, tipo, só os pitocos. Tipo, andava 1 metro, aí depois teleportava. Dava. Ai, tomei no cu. Eita, Pri. Ah, Pri, salvaram. Pode decodificar a Doc. Foco, Doc.
tô indo de base, mulher. Base, base, base. Mas é a tua primeira? É. Ah, então é menos mal. Gente, que coisa. Travou. Pega aí, Doc, com a arma, deixei pra ti. Eita, travou pra vocês? O quê? Não, travou pra alguém aqui, pro fantasimário. Olha o lover. Eu deixei uma arma com a Doc. Vai, Doc. Nossa, Doc, ela salvou horrores, véi. Mano, o que essa Doc fez aqui... O site chorou. Sério, ela foi muito lacre. Ela levava a hit da gueixa e ela me curava um tantão. Levava a hit e curava um tantão. Até me levantar, só que depois eu caí. Bora, Barmurion. Eu acho que é mais rápido se eu entrar na Barmurion. Tá, tô aqui. Errou, tá? A Doctor tá aqui. Eu vou tentar entrar nela. É bom, porque ela é lacre, viu, essa menina aí. Ai, tá deixando o Prime mulher aqui. Entrei. Pronto. Só nos corte. Tá quase Prime. Gente, quem é essa Doctor? Eu sei que o nome é Best Viado. Eu tô com ódio. Ela joga muito. Deixa aí Prime, né, que eu vou embora. Eu ainda continuo com a Doc. A Doc já. A Geisha, eu acho que desistiu da vida. Por sério? Tá, Prime. Tá. Ué, ela tá parada, é? Tá. Meu Deus. A outra também parou? Ah, não. Ah, tem um Crobat aqui vendendo, mulher. Só que eu não comprei. Acabou que eu não consegui comprar. E o pior é que eu nem vi, né, a dungeon? É no não, meio também? Na verdade, eu comprei o Crobat. É no meio de novo. Ah, que pena que a Lira não pode entrar na Lira. Tô vindo aqui. Ai, tá aberto. O cemitério tá aberto. Eita, que isso? Meu Deus, o carro! Meu Deus! Usa, usa o papel que te cancela. Ai, mesmo? Ai, não cancelou. Meu Deus, cancelou. Me mataram. Meu Deus, Cruella, não acredito. Ué, eu não tava full, não. Eu não tava full. Meu Deus. Mulher, tu ficou pra trás. Fiquei, me abandonaram. Meu Deus, gente. A Cru foi de arrasta. Eu não sei porquê. Tu não tava na porta, mulher? Não, mas eu fui fazer uma graça. Fui usar o perfume. Bem feito. Ah, não, mulher, acho que eu tava com aquela build, meu Deus. A build eu não troll. Me curei. Cabelo de troll. Deixa eu ver. Meu Deus. Tá curando de F. Ai, gente. Morri. Com esse final agora. A Cruz fazer lacres. Não rolou. A sequência de tiro que deram na coitada da Nayate, eu só escutei. Eu dei um porque eu precisava fugir. Ela tava atrás de mim e de detecha. Perdi muita coisa. É, tava com a de troll. Olha, eu tava com a de 2v8-69. Meu Deus, gente. Ah, era pra ter de salvar, então, que eu não podia. Porque tem time. Mas enfim, meu povo, foi o quê? Mais 4 customs, que é o que geralmente é, na sexta-feira, com cru-cru. E é isso, mulher, se quiser falar alguma coisa pra gente se despedir, Elfa. Elfa distraída. Aí foi tudo. Só a Rank, né, que a gente não saiu do lugar. Pior. Mas também não perdeu, assim, tipo, de cair. É. Né? Menos mal. Verdade. Pois é. É isso, muito obrigada pela live, pelos vídeos. Parabéns pelo 5K mais uma vez. E amei as partidas, mulher, foi tudo hoje. Enfim, galera, se você esqueceu de deixar like na live, deixe seu like agora. Muito obrigada pelas partidas, povo, na custom. É, até que foram divertidas, menos a primeira que eu tava super fodida de lag. Mas é isso. Até a próxima. Hoje é sexta-feira, até semana que vem. É, ou por aí, se a Cru decidir fazer lives, não sei. Peraí, deixa a nave interplanetária passar. A nave.
Vindo buscar. Bora, mulher. Bora de voltar pro planeta Natal. Exato. Depois a gente passa de buscar a Cru. Amo. Enfim, gente. Até a próxima. Galera, tem um monte de vídeo no canal. Vão lá assistir. E não esqueçam do post na comunidade para vocês fazerem perguntitas. E sejam criativos nas perguntas. Beleza? Que eu tô vendo outra pergunta repetida ali. Sejam criativos. E é isso, meu povo. Tchauzinho. Até.